A presidência solicita que as deputadas e os deputados façam seus registros biométricos no terminal. A presidência, nos termos do parágrafo 1 do artigo 132 do regimento interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera a aprovada e solicita a sua subscrição. Essa reunião se destina a receber, discutir e votar proposições da comissão e debater o cronograma e os critérios para a liberação dos recursos federais para os municípios do Estado. Atingidos pelas enchentes. Passa-se a primeira fase da terceira parte da reunião, que compreende a audiência pública. Essa audiência tem a finalidade de debater o cronograma e os critérios para a liberação de recursos federais para os municípios do Estado atingidos pela enchente. Presidência convida a tomar assento à mesa os seguintes convidados. Eu peço que tome assento aqui à mesa o Coronel da Polícia Militar Rodrigo Souza Rodrigues, chefe do gabinete militar do governador do Estado de Minas Gerais. O senhor Breno Longobuco, subsecretário da Subsecretaria de Obras e Infraestrutura da Secretaria de Estado de Infraestrutura e Mobilidade, representando Marco Aurélio de Barcelo Silva, secretário de Estado de Infraestrutura e Mobilidade. Peço que tome assento aqui à mesa. Eduardo Narciso de Oliveira, superintendente da Secretaria de Estado Adjunto do Desenvolvimento Econômico, superintendente de regularização fundiária e planejamento urbano. Representando o senhor Fernando Passalho de Avelar, secretário Adjunto. Peço também que tomar assento aqui à mesa, é, representando aqui os nossos prefeitos que se fazem presentes, o senhor Rubens Torquato de Souza, prefeito municipal de Reduto. É, também representando as câmaras municipais, os vereadores. O senhor Nelson Alexandre de Paula, vereador da Câmara Municipal de Raul Soares. Quero aqui registrar e agradecer já, de antemão, a presença do major da Polícia Militar, Carlos Eduardo Lopes, superintendente de Gestão de Desastres. Também registrar aqui a presença do senhor Jesualdo Alves, presidente da Câmara Municipal de Dona Eusébia, Luiz Antônio de Lacerda, vereador da Câmara Municipal de Dona Eusébia. Alexandre Rodrigues Batista, prefeito municipal de Taipé. Manuel Franklin Rodrigues, prefeito municipal de Dona Eusébia. Vicente Rufino Osório, prefeito municipal de, de Raul Soares. o Washington de Oliveira, prefeito municipal de Tocantins. Ramon Ferreira, presidente da Câmara Municipal de Marliéria. Se você quiser participar também, pode aqui, participar aqui dentro. Registro aqui também a participação do nosso colega deputado, que hoje aqui vem aqui também dar sua contribuição aqui na nossa comissão, né, o deputado Carlos Arantes. Ficamos agradecidos pela sua presença. Fernando, Fernando Pacheco é da nossa comissão, companheiro já que faz parte aqui da nossa comissão de assuntos municipais. Na qualidade de coautor do requerimento que deu origem a essa audiência, passo a tecer minhas considerações iniciais. Em seguida, vou passar a palavra para os deputados aqui presentes. Também, o deputado Fernando Pacheco, autor, coautor. Do requerimento. Eu, antes de passar a palavra para o nosso colega deputado Fernando Pacheco, é, eu quero chamar a atenção aqui. Primeiro, eu acho que é, um, um, é importante que a gente comece aqui pelos agradecimentos, principalmente pelo que a SEDEC é, sempre fez e, mais uma vez, fez. Aqui em Minas Gerais, né? nesses momentos difíceis. Né? Não é o primeiro, né? tomara a Deus que seja o último, né? mas é, a gente sabe que é, a SEDEC, nesses momentos, tem sido é, o órgão que mais se envolve, mais dá resposta com rapidez a, a esses momentos tão difíceis que Minas Gerais passou, principalmente agora, no início do ano. Eu quero aqui parabenizar sabe, toda a equipe da SEDEC, sabe, parabenizar também aqui na oportunidade o Corpo de Bombeiros, todos aqueles que se envolveram sabe, e que é, tiveram essa participação, participação efetiva de resposta na hora, né, principalmente nesses momentos difíceis. Mas quando nós fizemos esse requerimento, a nossa preocupação é, é, pela, é pela demora. Por mais que a SEDEC presta né, esse serviço, por mais que a SEDEC e o Corpo de Bombeiros, as forças que se unem, principalmente a população, a comunidade se envolve, mas, infelizmente, mais uma vez, eu que já fui prefeito no interior, numa cidade pequena, fui prefeito por três vezes numa cidade lá do Jequitinhonha e já passei em uma época quando era prefeito ou num momento parecido e mais uma vez a gente vê que a burocracia, né? Ou eu prefiro acreditar que é só burocracia, que não é má vontade, sabe? E que as coisas não acontecem. Nossa, o que eu mais encontro são prefeitos vereadores representantes de comunidades sabe que estão reclamando aflitos porque infelizmente a resposta que é a colocação de recursos que é o apoio material não tem chegado nesses municípios sabe? quando chega né, ainda não é suficiente. Então, nós tivemos aqui, naquele momento, no auge do, da, do, da, de todo aquele desastre e tudo, sobrevoo de helicóptero, vem autoridades, vão nos municípios, visitam. Né? Tivemos aqui a presença do presidente da República, anunciando tantos milhões né, para os estados, mas, infelizmente, naquele momento, ele não falou quanto que seria para Minas Gerais. Inclusive, nós queremos até que, se já tivesse informação que seja dada aqui, sabe? Afinal de contas, era tantos milhões para Minas, Espírito Santo, Rio de Janeiro, mas quanto que seria para Minas? E se de fato isso está acontecendo, se esse dinheiro tem vindo, acontecido, e se está chegando aos municípios. Né? Porque o que nós temos... É, informação é de que o que chegou ainda não é suficiente, muito pouco, principalmente para aqueles municípios que foram mais prejudicados, mais atingidos. Será que nós vamos ver de novo o governo deixando de lado a realidade para optar para a política ou para ajudar aquele município? Onde o prefeito, a Câmara ou, ou o próprio governo têm algum interesse de estar próximo e deixar municípios que tiveram quase que a cidade toda destruída e deixando de lado, ou com um valor muito menor do que a outros municípios. Então é importante que a gente entenda qual que é esse critério, sabe? Como que está sendo definido esses valores? Por que, que uns recebem mais, outros menos? E olha que quem está recebendo mais ainda é pouco. Né? Então, essa é, uma das essa é uma das coisas que nos chama a atenção. E a outra que nos chama a atenção é que a gente sabe que o apelo maior sempre foi para as cidades próximas à capital ou na própria capital. Tem visibilidade. Tem repercussão, tem televisão, tem mídia. É fácil. Nós estamos aqui com vários prefeitos, vários vereadores. Eles reclamam para quem? Aqui é diferente. Eu venho do interior, sou lá do interior, mas aqui eu tenho percebido que a televisão vai lá, mostra a rua, mostra a ponte que caiu, mostra a casa da pessoa que foi levada dá visibilidade, as pessoas se comovem, querem ajudar e o interior. E O interior que a televisão não vai. E o interior que o prefeito e os vereadores estão lá sozinhos. As pessoas batendo suas portas, querendo uma solução e ele também esperando que o governo apoie nessa solução. Nós temos casos aqui que com certeza serão relatados aqui, né? Nós pedimos, e a SEMIGA chegou a anunciar que não iria cobrar a energia daquelas pessoas ou daquelas daqueles locais onde tinha situação que enfrentaram é, a questão da, da chuva. E o que nós estamos sabendo é de conta vindo até dobrada. Conta vindo muito mais alta do que era o costume. Sabe? Nós pedimos aqui que esse amigo levantasse, suspendesse os pagamentos é, dos prédios municipais, enquanto os prefeitos daquelas cidades que foram atingidas, é, que eles pudessem se organizar e tudo, que levantasse, suspendesse a cobrança da energia dos prédios públicos. E isso, pelo que nós sabemos, não tem acontecido. Não é? Fica só... Às vezes, no momento em que dá um depoimento no rádio, na televisão, mas isso não, não acontece lá na ponta. Então, se nós sabemos que a burocracia é muita, e escutamos, nós ouvimos do próprio governador falar que ele ia achar formas de reduzir a burocracia, de evitar a burocracia, para que esse dinheiro, esse recurso, chegasse mais rápido nos municípios. E pelo menos não é isso que nós temos visto. Nós temos prefeituras que o prefeito está precisando de uma ajuda para, para resolver o problema dentro da cidade, que seria um tubulão, uma coisa para dar um acesso. O, o Estado tem os tubulões, mas está ainda aguardando que o prefeito faça o projeto, faça toda aquela tramitação. Enquanto isso, o tempo está passando. Não é? Então, eu quando nós assinamos a nossa comissão essa, esse requerimento foi para que a gente pudesse ouvir aqui sabe tanto o lado do governo do que que tem sido quais são os caminhos mas também puder aqui dar voz aos prefeitos aos vereadores àqueles que estão lá na ponta sofrendo e que infelizmente o que eles têm ouvido até agora. Primeiro, tem que fazer o feed. Que não é fácil. Não é fácil. É quase que você tem que contratar uma empresa para fazer tudo aquilo. Para quem está sem dinheiro. Né? Aí depois aquilo fica uma peça que nem o um prefeito sabe para que vai servir. Porque chega lá no governo. Ah, não, para receber o tubulão você tem que fazer o projeto do tubulão. Então a necessidade de, não, não, deixou de lado, foi deixada de lado. Então, é importante que a gente é, possa esclarecer isso. E mais uma vez, como eu falei aqui é, com o deputado Fernando Pacheco, com a, a nossa presidenta aqui da comissão, a deputada Rosângela Reis. A deputada Eônio Pinheiro, nós queríamos também que a preocupação de todos nós voltasse também para aquelas famílias que foram atingidas e que até hoje, muitos ainda estão em escolas, estão em igrejas, em salões paroquiais até hoje, pessoas que não tiveram ainda. Condições de retornar às suas casas e que estão desamparadas, sem saber como que vai acontecer. Porque nós, que somos políticos, nós que já fomos administradores municipais, a gente sabe que com o tempo nós vamos recuperar a rua, nós vamos tapar o buraco, nós vamos conseguir, mesmo que demore um pouco, a refazer a ponte, nós vamos conseguir a refazer a estrada. Que vai para a zona rural, mas a preocupação que nós temos que ter também é com aquelas famílias que acabam indo para o esquecimento. Porque é comum. Aqui na capital, a gente vê isso. É comum. Você passa, depois da chuva, a rua está toda esburacada. E daí uns dias, já recapiou, está tudo. É como se tudo tivesse voltado à normalidade. Mas nós temos que lembrar que nós temos famílias aqui na grande BH, lá nas cidades que foram atingidas aí no interior, que estão lá desamparadas e essas infelizmente elas não têm muito onde recorrer, onde recorre ainda é na prefeitura e o prefeito também está buscando solução para os problemas da cidade e não tem conseguido e acaba também não podendo contribuir com essas famílias que essas sim sempre na história caem no esquecimento. Nós não sabemos como que a dona Maria que perdeu sua casa, que viu todos os seus bens ir embora, os bens materiais, como a televisão, fogão, geladeira, colchão. E o que que essas pessoas têm feito? É dar uma cesta básica? É mandar água para ela? Quem vai restituir isso para ela? Como nós vamos fazer? Então, por isso que nós estamos aqui, nessa audiência, chamando a atenção, sabe, para que a gente possa também, ao mesmo tempo, que ajude o prefeito a resolver a questão da infraestrutura da cidade, mas a gente também não podemos esquecer que nós precisamos de dar amparo a essas famílias. Muito obrigado à presença de todos. Eu espero que aqui hoje a gente tenha alguns esclarecimentos que a gente tanto precisa. Eu passo a palavra. Para o nosso colega deputado Fernando Pacheco. Bom dia, presidente desta audiência pública, deputado Marquinhos Lemos. Bom dia, ah, o coronel da Polícia Militar Rodrigo Souza, que representa o gabinete militar do governador. Bom dia, o Breno Longobuco, subsecretário da Infraestrutura. Bom dia, Eduardo Narciso, superintendente adjunto do Desenvolvimento Econômico, Secretaria de Estado. Bom dia também ao major Carlos Eduardo Lopes, né, que é responsável pela gestão de desastres. Bom dia, em especial, atenção a todos os prefeitos, onde, na pessoa do Nenzinho, nosso prefeito de Dona Eusébia, Manuel Frank, e o Claudio Mila de São Sebastião da Vajalega, porque eu os conheço de muito perto, eu quero externar o mesmo sentimento de compaixão e de compromisso com Minas Gerais, no que tange as cidades do interior e principalmente das de pequeno porte para as de maior porte, porque elas são muito esquecidas tanto em informação quanto em recurso. Então a todos vocês um abraço e um voto de confiança do meu trabalho em prol de vocês. Cumprimento em especial a atenção também o Josualdo, ao José Aldo, do lado de Dona Elza, presidente da Câmara de Vereadores, o Luiz e todos os outros vereadores aqui presentes. É, representante da Defesa Civil, da Segurança, porque o assunto é de suma importância. Ele transcende qualquer situação que possa ter um planejamento pronto, pragmático, porque ocorreu de forma intempestiva, foi um intemperismo, uma situação caótica que afetou todos. Né? Se afetou Belo Horizonte, que é uma estrutura bem adiantada com recursos de tecnologia e de condições maiores imaginam uma cidade do interior da zona da mata que é hoje uma das piores regiões do estado em participação do governo em recursos e investimentos dessa forma esse debate dessa audiência de hoje ele visa criarmos ou pedirmos ao governo e depois nós iremos concluir Dentro do que o governo nos falar, qual será o cronograma? Qual será a programação, qual serão os critérios para enfrentarmos juntos esse problema? Porque não é um problema só para o governo estadual, não. É também do governo federal, principalmente, ele que detém a maior parte do bolo das arrecadações, dos impostos, e ao municipal, que não pode assumir de início. Os, os ônus. Ele tem que assumir depois que o federal e o estadual se manifestar. Porque ele vai poder dar uma cota à parte, porque ele está vendo que os governos superiores, que têm melhores arrecadações, puderam ajudar. E não podemos esquecer que existem recursos dos municípios retidos no governo estadual. Então, nós temos um sem número de vertentes e de direitos a nós. Pedimos ao governo estadual a primazia nesse momento de prioridade tamanha que a nossa região da Zona da Mata, a região central aqui, sul de Minas também foi muito afetada e outras regiões que eu posso estar até me esquecendo de mencionar. Então, dentro desse contexto de termos um cronograma, a gente quer oferecer, nós, deputados da Assembleia, aos prefeitos, as câmaras de vereadores das cidades a garantia que algo vai ser feito. Ah, mas não pode fazer agora porque estamos em período de chuva. Ótimo, a gente entende. Mas quando começará? Porque ele vai passar esse período de chuva. Porque, senão, prefeitos, vereadores, nós vamos passar o período de chuva e vai esquecer o problema. Aí ele só retorna na próxima temporada de chuva. Porque é assim que acontece todos os anos. Eu me lembro de ter participado da Defesa Civil da Prefeitura de Cataguase, que eu sou funcionário de lá, já fui membro da Defesa Civil, que sou técnico de edificações, por acaso, vistoriei muitas casas, muitas situações de risco, e eu nunca vi, depois de uma avaliação de danos feita, o recurso chegar. E aí eu estou culpando é todo mundo, federal e estadual. Então, como deputado estadual, agora eu vou lutar com todas as forças que eu tenho para isso não acontecer. Vou em Brasília, vou em senadores, deputados federais, irei nos secretários de governo. E nós entendemos que o governo tem um problema de dimensão é, enorme, que o estado de Minas ele é maior do que muitos países. Então, a gente não está querendo uma solução no estalar dos dedos, mas queremos uma programação, queremos participar das informações. E eu vou estar representando vocês aqui com esse intuito. Dentro dessas garantias que a gente pretende dar, porque nós não somos executivo, nós não podemos executar, nós temos que cobrar, fiscalizar. E iremos fazer isso. Eu proponho que se reduza mais a burocracia, dos entraves de documentos. Muitas cidades foram atendidas com o recurso que veio do governo federal, mas outras não, porque não foi aprovado ou não fizeram o preenchimento correto. Que tenha um suporte do governo do Estado para isso não acontecer. Porque, como eu disse, a cidade do interior ela fica marginalizada. Ninguém tem acesso lá a uma informação, a uma participação. E a gente tem que criar uma conexão para não perder tempo. Porque algumas cidades, igual Guidoval, Muriaé e outras que eu conheço lá perto, receberam. Mas Dona Eusébia não recebeu, cataguases não recebeu. Então, antes de culparmos. Vamos ser proativos, vamos oferecer ajuda. E nesse sentido, eu venho tentando trazer para essa audiência a palavra de ordem que vem à minha cabeça é o sentimento de empatia, que os governos executivos estaduais e federal possa ter uma empatia, se colocar no lugar do prefeito daquela cidade, do morador daquela cidade que perdeu tudo. E aí, inteligentes que somos, líderes que somos, tanto deputado quanto secretário, subsecretário, e todos esses que estão aqui, gente, eu afirmo para vocês, são da maior qualidade possível. Todas as vezes que eu os procurei, não só fui muito bem atendido, como deram respostas suficientes. Então, nós estamos muito bem servidos do corpo técnico das secretarias do governo do Estado nesse momento. Se o secretário aqui não está, está o corpo técnico de carreira, que eu julgo ser até melhor do que o secretário, para ele poder dar a dimensão exata do todo que ele conhece da estrutura de ser funcionário do Estado há muito tempo. Então me sinto muito satisfeito com a presença de todos vocês, porque vocês vão dar as reais importância que nós estamos pedindo nesse instrumento de audiência pública. E Queremos respostas, os mais objetivas que puder, porque senão nós iremos fazer outras audiências, porque o período de chuva ele está previsto de encerrar agora em março. E se nada for feito, nós vamos fazer um barulho no bom sentido, de voltar a pôr o dedo na ferida e não deixar que os avaliações de danos, nem sei o nome técnico hoje que se usa, possam ter o cumprimento do recurso. Porque a defesa civil faz um trabalho muito bem feito. Perfeito. Ela faz na completa exatidão do trabalho dela. Mas na hora que termina o levantamento diagnóstico e técnico, aí já não é ela que provém recurso ou corre atrás dos mesmos. Ou até pode via defesa civil do governo federal também tentar, mas é mais uma questão de agentes políticos Executivos que trabalham com a administração específica. Eu quero só propor, para finalizar, a minha fala inicial, porque o meu grande mote de discurso será na conclusão, é falar que nós, eu me proponho a ceder emendas parlamentares, como já fiz para a Dona Eusébia, já fiz para a Cataguases, mas a gente quer do governo uma contrapartida. Que ele aceite isso, mas que antecipe, por causa do momento, da situação. Nós não estamos pedindo para comprar uma ambulância, ou para fazer uma praça, ou para a academia, ou ar livre. Nós estamos pedindo para reconstruir um calçamento danificado, uma casa que desabou, uma encosta que oferece risco, uma ponte que caiu, como lá em Sinimbu, lá em Guidoval, que há quanto tempo está esperando e não se resolve, e tantos outros municípios que tem problemas, creio, até maiores. Então, Sabará, que perto, Ibirité, tudo sofreu muito, mas o meu conhecimento regional me faz citar esses exemplos que eu estou citando. Então, dentro das ideias que eu sugiro para essa audiência, é que possa o governo nos chamar para participarmos de uma parceria das nossas emendas. Outra questão seriam os remanejamentos orçamentários que a lei prevê dentro da legalidade poder ser mexidos, mudados para poder tirar de uma situação menos prioritária para mandar para essa situação de prioridade zero, anterior à primeira. Então, o orçamento ele tem que ter essa flexibilidade de remanejamentos. O momento não pode esperar. Todas as cidades estão na lama, literalmente. Cataguases, o Rio Pomba subiu 9,60 metros. Lá em Dona é a mesma coisa. Astofo Dutra, que eu tinha esquecido de falar. Em 25 de janeiro. Aí, dia 13 de março, encheu, subiu 8,5 metros. Agora, no dia 5 de março, subiu também 8 metros. E aí, a gente vai vendo. Situações de gravidade maior, mesmo o rio tendo subido menos. Nessa que subiu oito metros, menor do que a de 8 metros e meio, a água ficou parada na região central três dias lá em Cataguas. Estagnou. Isso é fator para doenças, isso é fator para é, contaminações, para abalo de patrimônios mobiliários e imobiliários. Mobiliários também, tudo, prédios, paredes, tudo, com água no, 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 no estagnada há três dias, pode abalar a estrutura, como teve residências lá em cataguases que tiveram que ser demolidas, outras desabaram, e assim no estado de Minas Gerais inteiro. E dessa forma, tendo um pouco de ajuda do governo federal, das emendas dos próprios deputados, e. Remanejando o orçamento, a gente consegue fazer um planejamento para distribuir recursos. E aí, todos de cada região cobrar do seu deputado que ele também ceda um pouco da sua emenda para atender essa prioridade, e o governo deixando a gente remanejar alguma emenda que já foi definida para redefinição, destinando a isso, é uma ajuda substancial ao governo executivo. Eu não entendo por que não aceitar uma sugestão. Nós estamos aqui para isso. Essa casa de leis ela tem o, a obrigação de apresentar ideias, sugestões para ajudar, para ser uma consultoria do governo executivo naquilo que puder. Porque nós estamos lá na região do interior. O governo executivo não tem como estar em 853 municípios. Então, peço de uma forma é, muito emblemática que o governo estadual executivo nos dê um horizonte sabendo eu não quero é, participar do planejamento do governo conhecer as, é, as coisas sigilosas do governo não é isso eu quero uma, um prazo de início de, de conversa de é, definições porque ficar sem uma definição fica todo mundo assim é, Confiado o cidadão do prefeito, o prefeito do deputado, o deputado do governador, fica um, um nível baixo de uma política que ah passou a chuva ninguém vai lembrar disso não vai sim porque eu vou estar aqui para representar os municípios a regionalidade e a questão desta comissão assuntos municipais ela prima por isso. Eu não me, irei me furtar de cobrar do governo executivo, mas também não irei deixar de oferecer a ajuda que eu posso. Então, quero dar uma boa vinda a todos, uma boa audiência e que todos os prefeitos, vereadores possam se manifestar, porque ninguém melhor do que vocês, para narrar o fato que ocorreu no território da cidade, no qual o responsável maior é o prefeito. Então, um bom dia e boa audiência para todos. Muito obrigado. Agradeço a participação do deputado é, Fernando Pacheco e quero aqui registrar e, ao mesmo tempo, agradecer a presença é, Zé Maria Pinto da Silva, prefeito municipal de Rosário da Limeira, Antônio Marcos Blum, secretário da Agricultura e de Meio Ambiente, prefeito municipal de Reduto, José Maria do Amaral, presidente da Câmara Municipal de Espera Feliz. É, é Júlio? Júlio Maria, ó, Júlio. Mariana Aparecida Gomes da Silva Correio, nossa vice-prefeita lá da cidade de Espera Feliz. Ari Lucas de Paulo, de Paula Santos, prefeito municipal de Guiricema. Ronan França da Costa, diretor operacional da Guarda Civil de Contagem. Cláudio Omir José Martins Vieira, prefeito de São Sebastião da Vargem Alegre. Passo a palavra aqui também para a nossa companheira, colega da comissão, deputada Ione Pinheiro. Obrigada, presidente. Primeiro, bom dia a todos, bom dia a todos. Quero cumprimentar né, o nosso presidente, deputado Marquinhos, pela fala, pela fala brilhante, deputado Fernando, só completando a eles, gente. Fico triste, tá? fico triste porque a gente sabe do sofrimento de vocês, do sofrimento dos municípios que foram atingidos, inclusive a minha cidade, minha querida Ibirité, né, que nós tivemos cinco mortes, mas já tivemos uma em dezembro, né? foram seis mortes, Matipó, que foi completamente destruída, Belo Horizonte e várias outras cidades. Então, primeiro, quero lamentar né, a falta que hoje do representante do Ministério do Desenvolvimento Regional. Acho que é uma falta de respeito muito grande com esta casa, porque nós somos aqui representantes do povo, do povo mineiro, então é lamentável que o Ministério não mande nenhum representante, né? que é muito importante nós sabermos bem muito bem colocado pelo nosso presidente Marquinhos gente nós sabemos de uma certa forma ou de outra que esses, esses, esses recursos vão chegar mas demorados demais né? os municípios aqui já saiu uma relação mas a gente não sabe quem fiscalizou está sendo justa essa relação essa distribuição dos recursos federais Queria propor aqui de uma vez, presidente, que saísse daqui hoje uma comissão, já que eles não vieram aqui, que nós fôssemos em Brasília. Eu acho que nós temos que ir atrás. Sabemos o trabalho relevante, hoje muito bom, da Defesa Civil. Do Estado de Minas Gerais, do Corpo de Bombeiros também, que eu não posso esquecer. Eu acho que o governador deu um olhar muito né, significativo né, para o que aconteceu em Minas, mas nós precisamos de soluções, nós precisamos de soluções rápidas. Gostaria também de propor aqui que a própria comissão, nós fôssemos até a CEMIG também, porque, como já falou o deputado Marquinhos, eu uma preocupação muito grande com o cidadão, porque ele perdeu foi tudo. Né? Ele perdeu a casa, ele perdeu o fogão, ele perdeu a geladeira. E todos nós temos consciência que existe um, um programa dentro da CEMIG né? que pode ser, sim, direcionado a essas famílias. Eu acho que nós estamos precisando de que seja mais rápido isso, que essas famílias sejam atendidas, porque o cidadão precisa de como diz, resgatar a sua dignidade. Porque hoje ele já não tinha nada, mas hoje ele perdeu o fogão, perdeu a geladeira, perdeu a casa e aí? a Caixa Econômica, gente, nós temos que fazer uma visita a ela, a Caixa Econômica tem que entregar, tem que liberar recursos, um programa social mais rápido dessa reconstrução dessas casinhas. Eu acho que nós temos que ir até eles, deputado. Eu acho que é importante fazermos uma comissão junto onde participem os prefeitos, o governo estadual, esta casa aqui, e a gente até ir em Brasília mesmo. Vamos no Ministério, vamos lá na, na Caixa Econômica Federal, que vamos até a CEMIG, mas nós precisamos de soluções mais rápidas, porque os prefeitos vão ficar aí no sofrimento. Estou vendo, está passando o tempo, daqui a pouco está esquecendo, e os prefeitos vão ficar lá com as pontes caídas. Eu vejo Montepó, tipo, mais 16 pontes. Rio Piracicaba, hoje o prefeito estava aqui, ponte, lá também sem ponte. E aí, como é que vai ficar? Isso era, olha, nós vimos muito bem aqui hoje ou esses dias para trás nessa divisão de recursos eu acho que tem que ter uma fiscalização maior do estado né? estou vendo aqui que o nosso gostaria muito de ouvir né? Coronel Rodrigo, porque eu acho que é importante hoje, gente, o Estado participar mais ativamente dessa distribuição de recursos. Porque, claro, teve cidades que a situação dela, gente, é pior, é bem pior do que a de outra cidade. Então, nós temos que ajudar. Né? Como está sendo essa distribuição, como está sendo esses critérios? Nós estamos vendo também muita morosidade e também muita dificuldade, muita burocracia. Será que na época de calamidade nós vamos continuar com essa mesma burocracia? Então, é importante hoje, o Coronel Rodrigo, né, se ele tem alguma fala que pudesse aqui nos ajudar a esclarecer melhor, porque eu acho que a falta que hoje, do governo federal, nesta audiência, né, eu acho que ela nos, hoje, que inviabiliza até como nós podemos ajudar os prefeitos, que é uma situação muito séria e nós temos que ir, Marquinhos. Falo, torno a falar com o senhor, com o presidente, que esta casa, né, constituir mesmo uma comissão para irmos em Brasília. No mais primeiro, eu quero escutar primeiro, tá? O que o Coronel Rodrigo pode nos ajudar a esclarecer sobre esse trabalho, né, do governo federal e do governo estadual. Obrigada, presidente. Porque ele, é, ele, ele ia dar a entrevista. Ah, não quis eu, eu Então tá Depois... bom. Então tá. É, Nesse momento, a presidência passará a palavra aos convidados que... Disporão de alguns minutos, nós não vamos estipular minutos, porque eu acho que que importa aqui é que é, seja aproveitado o máximo possível para que esclareça e tire todas as nossas dúvidas nossas angústias aqui hoje. Então, é, para as suas explanações e posteriormente daremos início aos debates, dando palavra a todos os nossos convidados, a todos aqueles que estão aqui também participando. Senhor, presidente Presidente, se desculpa. Sair, agora voltou, tô saindo de novo, porque nessa correria aqui das pautas, mas é só para primeiro cumprimentá né, nossos deputados, nossa deputada, os convidados, é, pela iniciativa e a presença de todos, e com muita alegria receber que o nosso pessoal da, da Defesa Civil. É, se tem algo que eu sempre acompanhei, foi esses desastres, né, e os, depois os os avanços desde desde 2000 quando teve aquela chuvas no sul de Minas, onde muitas cidades foram afetadas e de forma bastante grave. Eu confesso que naquela época a gente viu o recurso chegar com mais facilidade, a burocracia era menor, Tanto é que foi muito recurso e assim com a rapidez da nada. Hoje, então, o nosso questionamento até não é com a defesa civil, pelo contrário, a nossa defesa civil hoje é modelo para o Brasil, né? E tal tá exemplo de brumadinho que, que esse pessoal fizeram. Mas realmente o poder público tem dificultado, burocratizado muito, e a gente vê que muitas vezes o recurso tem dificuldade de chegar na ponta ou chegando atrasado. E aí nessas chuvas agora nós podemos, com muita com muita preocupação o que aconteceu com Bandeira do Sul, né? Foi a maior chuva, segundo eles, dos últimos 100 anos, é, que, pelo menos que eles o pessoal tem notícia, e várias pontes no centro da cidade foram destruídas, mais de 100 casas que foram inundadas, perderam seus muros de arrimo na beira do rio, do córrego, né, do ribeirão. Mas também Poço Fundo, Machado, tivemos problemas bastante aí, relevantes. Né? E outros municípios também não foram só esses, não. Mas então o que nós, a nossa convocação é no sentido que o poder público, o, o estado né, tem mais agilidade nos processos, nas análises. É, a gente vê que a Secretaria de Obras tem bons servidores, mas ao mesmo tempo a gente vê que também tem coisas que atrasa bastante. Então é nossa, essa é a nossa preocupação. E aí vimos que o presidente Bolsonaro teve em Minas, o pessoal, o ministro teve, inclusive é o Canuto, né? e até acho que foi mudado e viu que realmente recurso até que existe né o problema não são os recursos pelo menos o básico mas o essa tramitação realmente sempre foi obstáculo precisamos avançar nesse sentido e estamos aqui à disposição para ajudar muito obrigado agradecemos aqui a participação do nosso vice-presidente da Assembleia deputado Antônio Carlos Arantes Então vamos ouvir aqui os nossos convidados. Passo a palavra para o Coronel da PM Rodrigo Souza Rodrigues, chefe do gabinete militar do governador do Estado de Minas Gerais, representando aqui Olavo Bilac Pinto Neto. Inicialmente, né, nosso muito bom dia a todos. Cumprimentamos o deputado Marquinhos, o deputado Fernando, deputado Ione, deputado Carlos Sarantes, os demais parlamentares. É, gostaria de, primeiro, primeiro, parabenizar por abrir esse espaço para que todos nós né, estejamos aqui refletindo sobre esse tema, sobre essa. É, essa esse questionamento, né, no sentido de que nós percebemos aqui as proposições iniciais de que nós podemos trazer mais alento, podemos trazer mais solução, podemos fazer mais por esse povo mineiro tão carente, tão necessitado. É, nós fomos requisitados aqui para falar sobre alguma, alguns pontos, né, principalmente com relação aos critérios, o e o cronograma de desembolso desse desse orçamento. Eu gostaria de fazer uma introdução rápida, né? É, e nesse momento cumprimento a todos os prefeitos aqui presentes. Eu acho que os senhores, né, conhece alguns de nós conhecemos por nome, alguns aí conhecendo cada aflição que os senhores estavam lá. A nossa equipe, né, da Defesa Civil, que às vezes é por telefone, às vezes foi por foi, foi ali naquele momento de, de aflição, né? Nós pudemos acompanhar. Isso foi foi muito intenso e nós estamos falando de um evento que aconteceu que o, o período chuvoso inicia em primeiro de outubro nós fizemos ali na região do, do Vale do Rio Doce um, um evento onde tivemos mais de 70 municípios reunidos ali e nós traçamos o, o plano de contingência para enfrentar esse período chuvoso mas o, o, nós vimos que o volume das né, chuvas mês de janeiro foi o, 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 nos últimos 110 anos o período que, o, o ano o, o mês que mais choveu em todos em 110 anos então a gente pode dizer que é, a, é o período chuvoso mais intenso nos últimos 110 anos depois vem fevereiro fevereiro a, a intensidade da chuva foi 40 a mais do que é, é, da previsão né, dos, dos fevereiros aí 40 que choveu a mais de toda, de toda a média e agora em março nós já atingimos é, é, um volume é, considerável em relação ao previsto para o mês todo. Só até agora nós estamos no, no dia 11, né, o primeiro um terço, e a gente já choveu mais de 60% do que estava previsto para esse período. Então, nós estamos dizendo aí que nós estamos envolvidos num, num, num fenômeno maior, é, acima da média e fora da, é, da curva aí do, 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 do esperado dos planejamentos. É, Importante também falar né, que nós representamos aqui o, o. representando o governo de Minas, ele o senhor governador Zema, ele determinou ampla e total apoio, né, inicialmente, às ações ali de defesa civil, mas ele envolveu todo o secretariado, foram diversas reuniões, e a ordem que ele deu é para que nós estejamos colocando todo o Estado, todo o aparato. Né, sem nenhum, sem nenhum freio, sem nenhuma restrição, sem olhar é, partido, sem olhar a região, era para apoiar o povo mineiro. E isso foi feito. Né? Em um momento algum que nós recebemos alguma ligação, né? alguém perguntou de que partido que era, de que região que era, de onde estava precisando da ajuda, e nós prestamos ajuda para todos os senhores. E essa foi uma determinação do, do nosso governador Zema, e, e eu faço questão de frisar isso, porque foi orientação específica dele. É, ele envolveu né, o secretariado, envolveu as outras forças, é, no sentido de trazer, inicialmente, ali, a ajuda humanitária. Os senhores terem uma ideia: foram mais de 850 mil, né, 850 toneladas de ajuda humanitária. E essa ajuda humanitária não estava no nosso galpão da Defesa Civil, não, viu, viu deputado? O, de, o nosso galpão não, não cabia isso. Então, foi o um envolvimento da sociedade, das pessoas. Teve município que ajudou no primeiro momento e depois ele teve que ser ajudado no segundo momento, e foram vários. E essa, é, é, essa coordenação feita pela Defesa Civil é que permitiu a gente levar o socorro ali rápido para nós, na hora de deitar na nossa cama lá e pensar que alguém lá estava tá desalojado. E não tinha um, um colchão para ele encostar e virar aquela noite, isso aí dói no, no nosso coração. É a palavra empatia que o deputado usou. Né? E nós nos preocupamos com isso. Chegou a, a as doações de, de colchões, elas vieram muito por empresários, e, e chegou o ponto de que não havia colchões pronto no Brasil. Vemos colchões do, do, do nosso Estado todo, a produção de outros locais. É, para fazer as doações e esse fenômeno ele aconteceu de um formato que começou primeiro na região metropolitana de Belo Horizonte, né, e foi muito intenso é, e diluiu ali na, a partir do dia 24, mais uma semana para frente, dia 19 já tinha dado uma pancada razoável e depois ainda passou, foi para a região do, do, do leste, né, ali é, região do, do Vale do Rio Doce, Manhumasu, né, e afetou Espera Feliz e depois ele foi lá para o sul. Né? Então, pessoas que tavam, fizeram várias doações de água e, outros, e outras ajudas ali. É, e e eu, eu preciso passar essa parte para os senhores, que foi um, um fenômeno. nós apresentamos um mapa das atuações, né? os senhores vão, vão perceber, eu tenho para mim que esse fenômeno dessa chuva, ele foi mais intenso e foi mais complexo de fazer a coordenação e, a, e levar as ajudas é, humanitária do que a situação de Brumadinho, onde ali estava por ser concentrado, apesar do, do número elevado, né, de, de óbitos, mas no, no, concentrado ali num ponto focal que era mais fácil de lidar. Agora a nossa equipe ela teve que desdobrar e assim foi para todo o estado, em todos os outros, é, em todas as outras setores. E gostaria ainda de dizer, né, fechando aqui essa, essa esse esse preâmbulo, é, que quando essas essa, logo Paralela a essa ajuda humanitária, nós iniciamos ali uma parte de apoio. E aí a gente começa a falar dos critérios, começa a falar um pouco do cronograma, que é complexo. Mas eu preciso relatar para os senhores. Logo no início daquela primeira, é, do dia 24, alguns, alguns cerca de 21 municípios já haviam sofrido às vezes com, com a no, no sul de Minas, por exemplo, com é, chuva de granizo, né? Outros com enxurradas. Muriaé e outros mais, então já haviam alguns que já tinham um, uma, uma, uma situação de emergência já decretada. Depois daquela que intensificou na semana a partir do dia 24, é, é, que nós fizemos um, um, um chamamento, né, e uma, um, uma parceria, né, de envolver diretamente com as, as, os municípios, e aí nós fizemos então um decreto, né, coletivo aí do, do governo com 90, com 101 municípios. E, mas não foi simplesmente né, fazer o decreto coletivo. Nós chamamos aqui, através da, da Associação dos, dos, dos Municípios, né, reconhecimento pelo governo federal, situação de emergência do, decretada em Minas. É, isso assim, foi num tempo recorde, foi a gente ter um, um tempo que a gente trouxe sumariamente, né, sem ficar entrando em muitos detalhes. E depois, nós tivemos, uma semana depois, com a intensificação das chuvas, mais 96 municípios. Então, nós fizemos as ações que nós fizemos para ajudar os municípios, né? é realizada, é realização também pelo governo federal, de e, e, federal e estadual de, de capacitação dos municípios sobre procedimentos a serem o preenchimento do S2ID, né? é, que é o, onde eu preenche o FIT, onde você apresenta a sua solicitação de recursos federais. E enquanto estava algum lá fazendo ajuda humanitária, limpando e restabelecimento, restabelecendo as necessidades essenciais ali da, do município, tinha uma, uma equipe né, e nós orientamos e vieram às vezes dois, três, e passaram aqui conosco é, três, quatro dias, onde a gente fez essa capacitação para aqueles que, às vezes, os municípios não tinham nem senha né, para acessar esses sistemas. É, depois também fizemos uma consultoria técnica com orientações do município sobre o preenchimento de documentação no sistema. Essa consultoria foi foi agendado é, com individual, né, com presença do pessoal da, da do recurso é, do, do MDR, né, Ministério de Desenvolvimento Regional, nós tivemos aqui sete técnicos dele, somado com os nossos, onde era um atendimento específico, né, talvez alguns dos senhores enviaram para cá o, o, o técnico dos senhores e ali nós tivemos é, é um atendimento como se fosse uma consulta agendado uma hora para poder ir lá, explicar, tirar as dúvidas. Então, teve a primeira capacitação geral, onde já aprendeu, já saiu dali com o S2ID, que é o FIAT preenchido. Depois, a complementação, nós fizemos uma agenda individual com o pessoal do Ministério é, do Desenvolvimento aqui, aqui em Belo Horizonte. E nós fizemos quatro bases, uma em Belo Horizonte, uma em Manhuaçu uma em é, Carangola, e outra em boa esperança, né, já num segundo momento, para poder ir lá e assistir aqui os municípios mais próximos das necessidades, das, das dificuldades deles. Depois, ainda fizemos atendimento, é, desse atendimento, a gente ainda permanece hoje com a nossa equipe e, e um técnico da, do Ministério do Desenvolvimento Regional, ou seja, da, da Defesa Civil Nacional, aqui em Belo Horizonte, para fazer esse, esse, essas esse apoio específico e técnico, porque realmente os critérios são muitos. Aí eu gostaria de falar, senhor, um pouquinho o seguinte: a burocracia ela existe aí no nosso sistema, né? E ela é, ela ela não pode ser em excesso. Mas sem a burocracia, é, a boa burocracia, vamos dizer assim, sem os critérios, né, sem as normas e as leis, é, depois os senhores aqui vão ficar com o CPF preso lá por mais de, de 20 anos e às vezes não consegue prestar uma conta. É, eu entendo que a, a critério lá, ela às vezes é, é muito exigente, mas às vezes são são detalhes que com a, com depois de orientado e com uma boa vontade é, a gente sabe das dificuldades. Nós assim não queria estar na pele dos senhores lá como prefeito numa situação dessa, porque ali são pessoas carentes. A gente a gente entende isso. Eu não, não de forma alguma a gente se coloca numa posição é de melhor, não. A gente trabalha com os municípios, o pessoal dos senhores que trabalham com os nossos, os nossos técnicos da Defesa Civil pode perceber essa empatia que nós temos pelas necessidades lá do município, mas esses critérios estão estabelecidos em lei. Né? O próprio ministro, é, o atual Marinho, né ele falou que, que entende isso, as dificuldades, e precisa mudar. Então, assim, uma das proposições que os senhores têm colocado, é, às vezes a gente precisava pensar um pouco mais e quando for fazer essa visita que foi uma sugestão excelente com certeza ele ele vai os receber lá é, às vezes já levar talvez alguma proposição nesse sentido de como reduzir essa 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 burocracia ou, ou talvez fazer uma, uma antecipação eu dou um exemplo pra, é, no caso das ajudas humanitárias como é, tem coisas que vencem tem coisas que é, alimentação colchões né, com, com prazo diferenciado, mas na hora que aconteceu, a gente tem que se mobilizar e levar. Mesmo que o Estado tenha um recurso, mesmo que eu tenha um registro de preço para poder fazer aquela compra é, de forma acelerada, é, são, são algumas pontuações que nós estamos fazendo. Às vezes, os próprios municípios né, pode deixar um, talvez um recurso reservado, a gente deixar um registro de preço que ele possa acessar isso um pouco mais rápido. Né? Nós não vamos, o Estado, como no, no, no amplo. Eu não vai dar conta de socorrer todos de um, é, deixar recurso reservado para isso, mas se cada um deixar um pouquinho, né, nós tivemos uma emenda de, de, de um, dois, três, né, de vários deputados, a gente consegue às vezes deixar isso encaixado para dar uma solução às vezes melhor do que a gente que a gente deu. É, com relação também a essa redução da burocracia, ela é importante, ela é necessária, mas nós entendemos que aí são mudanças de leis. Que ela, e tem que ter muita atenção nisso, porque esse primeiro recurso, que a gente vai falar dele daqui a pouco, ele, ele é previsto para, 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 para o restabelecimento, e esse restabelecimento é nos 180 dias. Então, nós vamos mostrar ali para os senhores que, é, dos 226 municípios que, de uma maneira geral, desde o 1 de outubro, decretaram a situação de emergência ou de calamidade, nem todos apresentaram é, um, uma solicitação específica pedindo ajuda para que seja para o restabelecimento, né, que essa, essa, essas obras que são ali de é, imediata pode ser a, inclui a ajuda humanitária, inclui às vezes a limpeza ali da, da cidade, o restabelecimento dos serviços essenciais e depois da segunda fase da recuperação de, de recuperação praticamente nenhum apresentou da parte de da parte de ajuda e de restabelecimento, nós vamos mostrar para os senhores ali que é, foram poucos. Então, até para o governo federal disponibilizou aquele recurso, nós vamos falar na, na sequência. Parte dele já veio, é muito pouco, mas é para essa fase agora que dispensa de licitação e tem que ser executado no prazo de 180 dias. E tem que estar com um nexo específico do fato relacionado lá na emergência, porque senão. É, não, não consegue prestar conta e vai deixar os senhores aí, né, com os, os agentes, de, os ordenadores dos senhores aí, os senhores mesmo, é, bastante enrolado aí para frente. Então, por gentileza, eu gostaria de aproveitar a apresentação, falando aí um pouco dos critérios, é, acesso passo a passo para a liberação dos recursos é, federais. O, o que, que acontece? A primeira coisa que a legislação coloca é que ele tem que ter sido afetado por desastre. Esse desastre ele pode ser um desastre. É, é, no caso específico, nós estamos falando das enchentes: né? pode ser um saraiva, uma saraivada de, de granizo, pode ser a própria questão do período de estiagem. Aí alguns perguntaram: ah, eu estou com um decreto aqui no meu município, que é da, da seca, né? e nós tivemos 127 municípios com decretação do, da seca. É, por questão do, da, da convivência com a seca. E, e o que, é que aconteceu? Aí eu posso fazer no mesmo período um outro, aí nós explicamos, pode, pode sim, é uma coisa diferente da outra. Então, a primeira coisa é ter sido afetado por, por esse desastre. Depois, ele, município, ele vai decretar a situação de emergência ou estado de calamidade. E se decretar a situação de emergência ou estado de calamidade, é, o emergência, ele, a diferença ali é que são seis. Seis condições específicas que não é se para ser calamidade, ela tem que ser mais grave, a cidade tem que estar isolada, tem que ter havido mortes, e mais algumas outras questões ali que coloca Agora, a diferença disso é muito pouca, né, das consequências após decretar. Então, alguns decretaram calamidade, mas o, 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 a maioria foi situação de emergência mesmo. Depois dele decretar a situação, e tem que solicitar o reconhecimento federal, que foi aquela vinda de todos os, os representantes dos senhores, onde ficamos reunidos aí é, uma semana, né, de duas vezes. Tivemos que dividir lá, porque a sala era pequena, e ali a gente in, inseriu no sistema S2ID, que o senhor fez referência aí, e, e, e dali já fizemos o acolhimento sumário. Então, da, daqueles que estiveram presentes. É, mais de 75 municípios dos que vieram na primeira, na, nas reuniões, não, saiu sem dúvida e com link direto para resolver e solucionar o que precisava. Depois dessa, dessa solicitação de reconhecimento, então foi, foi, foi reconhecida. Aí o governo federal reconheceu aqueles cento, é, na verdade, 202 municípios. Aí passa para a solicitação via S2D de recursos para resposta e reconstrução. Essa resposta. É esse restabelecimento imediato. Então, a ponte da cidade lá de Espera Feliz, ela rompeu só as cabeceiras. Aquilo ali, aquela obra, ela é restabelecimento. Agora, a ponte ficou danificada e ela ficou. tá em risco, né? lá em Guidoval também. Então, o que acontece? Não dá para só fazer aquela obra da, da cabeceira, tem que fazer uma nova ponte. Então, ali já é. Já é, já, já é uma reconstrução. Então, ele vai fazer essa solicitação numa área, ou seja, eu quero gastar e preciso, com emergência, gastar em 180 dias. Esse é um ponto. Depois ele fala: não, eu quero agora melhorar a minha cidade. Aí entra a palavrinha resiliência. E a gente não, não pode economizar nessa, nessa reconstrução. Se a ponte naquela altura ela passou e encheu de água, eu tenho que fazer uma ponte duas, três vezes mais alta, mais larga, mais forte. Né? Ah, mas e o recurso? Não, mas planeja dessa forma, porque ela tem que ser uma reconstrução, uma, com resiliência, ela tem que ficar melhor Aquele mesmo, aquela mesma chuva que se ela reincidir ali, não vai trazer o mesmo problema é, que já havia. É, então, é, essa, esse recurso ele ainda está disponível para os municípios apresentar. Mas tem que ter nexo com os fatos já do decreto, ou seja, tem que ter nexo com os, as enchentes, né, as inundações, os deslizamentos, que ocorreram nesse período já da, da decretação, em torno ali do dia 24. É, depois disso, ter a solicitação deferida após análise na União. Então, o que que, é, às vezes eles mandam direto por nós, pela Defesa Civil Estadual, que a gente coordena, a gente tem acesso ao sistema, e, e depois a gente já passa as orientações diversas, isso aí, isso aí é todo dia, toda hora nós estamos ligando. Mas, assim, sem fazer críticas aos senhores, né, mas eu preciso manifestar, teve local que a gente precisou usar a viatura da, da Polícia Militar do município mais próximo lá, para ir lá e tentar achar alguém para fazer assim, preenche lá, porque o prazo está fingando, preenche, é, tira uma foto com a, a coordenada geográfica, é porque o, não conseguia atender o telefone, não conseguia falar com as pessoas, mesmo ele já tendo passado todo aquele período de vir aqui em Belo Horizonte, de ser orientado, de fazer senha para ele, né, que muitos lá não tinham senha. Eu gostaria de falar ainda o seguinte, porque quando acontece a emergência, né, a gente se mobiliza e junta todo mundo, mas a gente nós percebemos que para o município de os municípios de, de, de Minas ficarem e terem mais resiliência e conseguir ter acesso realmente a esse recurso isso é muito importante, essa, essa, essa agenda dos senhores aqui. Nós precisamos é, fortalecer, é, e, e o governo está à disposição, né, uma força-tarefa mais ampla, no sentido de é, talvez uma associação de municípios. Né? É uma proposta que a gente já falou. Às vezes ali não, não tem jeito de deixar um funcionário, um técnico, uma pessoa específica, só para essa atividade, que às vezes isso não acontece todo dia. Às vezes é. Se nós, fomos verificar a incidência de inundação na cidade dos senhores aí são são poucas né e colocar ali uma pessoa com competência com qualidade de fazer gestão de convênio né de fazer acesso aos sistemas e normalmente é nomeada às vezes né nos cursos que a gente que nós Defesa Civil capacitamos às vezes as pessoas não, não, não mandam, não, às vezes não tem aquela atenção né não é a questão é, eu a gente precisa de talvez se por um município é pouco, às vezes consegue fazer um, um consórcio ali do, das cidades próximas, que tem os problemas semelhantes, e poderia ampliar. Então, vai aí nossa sugestão. É, para os senhores terem uma ideia né, do andamento, só para os aí a, a, a nossa coordenação, como é que, que acompanha. Então, daqui as 238 ali do, do total, são ações junto lá, a, a solicitação de recursos para a resposta de restabelecimento. É essa resposta que nós falamos, que ela, ela tem que ser executada, tem que ter nexo com o evento e ela tem que ser executada no período de, de, de seis meses, 180 dias. Então, houveram solicitação de recursos federais para a resposta, 142. Detalhe, eu consigo acessar o sistema, viu, seu deputado? Ali, ó, 142, ele abriu o sistema e começou a preencher, mas ele nem encaminhou para frente né, de, de resposta. Isso aí a gente está falando de ajuda humanitária. Nós estamos falando de, é, de, de um calçamento que arrancou, ele tem que repor. É, nós estamos falando de, uma, de um desmoronamento, ele conseguir combustível para uma máquina ir lá, ou, ou, ou contratar horas de, de máquina para tirar aquele barro de lá. Então, eles fizeram essa, essa solicitação no sistema. Isso aí eu monitorei. Mas eles não enviaram nem para o governo federal e nem para o, o governo é, estadual. O que foi enviado? Aguardando análise, solicitação de recursos federais para a resposta, 40. Então, esses sim passaram por nós, nesse, nesse sistema que nós fizemos, ou enviaram direto para Brasília, 40 foram enviados. Desses 40, aguardando ajuste no formulário, a gente volta, re, é, retorna, ou não, vem cá, senta aqui comigo. Isso, isso, antes de ontem, 7 horas da manhã, nós marcamos com o um prefeito que estava aqui em Belo Horizonte, ele é de uma cidade. De, Pé de Caratinga, como é, que é o nome lá, Eduardo? Em, em, bé? em bé de Minas. Em bé de Minas, sete horas da manhã, marcou lá para a gente ajudar ele a preencher uma, uma falhazinha que tinha. Então, ele está entre esses nove ali. Ó. Plano de trabalho aprovado, aguardando publicação de portaria, são cinco. Ou seja, seguiu todos os trâmites, só falta aprovação da portaria. Isso aqui, então, está lá na conta do, do, do Ministério. Né? São cinco, olha, olha o número, é pouco. É, em análise, solicitação de recursos federais para resposta, mais cinco. Recurso federal para resposta deferido, tem um. É, Empenhada, aguardando disponibilidade financeira, 11. Portaria publicada, aguardando emissão de empenho, 21. É, solicitação de recursos federais para resposta que foi indeferida. De todos esses aí, quatro foram indeferidos. Resumindo, municípios que geraram processos de solicitação de recursos para resposta e restabelecimento foram 163. É, dessas. Dessa, dessa, dessa solicitação, não quer dizer que ele, é, que ele formalizou, que ele encaminhou. Né? Mas é aí que, que foram solicitados realmente o recurso e está em trâmite, são 163. Ali agora, com relação à solicitação de recursos para reconstrução. Estão lembrados? A reconstrução é aquela ponte que ficou abalada e ela não vai servir mais. nas quatro pontes lá de espera feliz, vamos pôr duas. Duas vão ter que ser reconstrução. Então, aguardando análise do plano de trabalho, só dois. O rest, olha lá, só dois que estão aguardando análise. Plano de trabalho salvo. 36 pessoas começaram a fazer o plano de trabalho, mas ainda não encaminhou. Mas, para a questão de, re, de reconstrução, o fato típico aconteceu e gerou ali o decreto. Então, ele está garantido. Se tudo que ele tiver pedindo foi específico daquele fato, ele está dentro do prazo, que ainda está lá limpando, rua, né, restabelecendo algumas questões. Então, essa priorização aqui, ela, ela vai um pouco mais para frente. Mas tem que continuar trabalhando com isso, as nossas equipes estão à disposição, engenheiros for, foram colocados à disposição para ajudar a montar esse plano de trabalho. Então, plano de trabalho indeferido, teve dois que foram indeferidos. Por quê? Às vezes, eles queriam reconstruir uma ponte, pela análise lá, eles definiram, não, essa ponte não precisa ser, ser reconstruída. Então, quando os senhores se perguntam dos critérios, apenas dois foram indeferidos. Aí ele tem que adequar ou fazer novo pedido. Né? Às vezes é mudar o projeto. Às vezes ele quer fazer uma praça e, na, e a praça não. Eles falam assim: não, agora nós não vamos dar recurso para a praça. É, seguindo lá, aguardando ajustes quatro, ou seja, a gente passou para eles: ó, tem que mudar isso, isso e isso, e eles estão ajustando. Aguardando a análise fora do prazo um. E a portaria publicada tem um com, com portaria publicada, dando um total de 46. Desses 46, o município que geraram o processo de solicitação de recurso de reconstrução, daqueles 200 e, 223, né? 220, 38 tem processo de reconstrução. Qual que é o prazo para ele fazer isso? Ele tem um prazo ainda para frente aí, que ele poderia estar mandando, é, priorizando e fazendo essa, esse pedido de reconstrução. É, aí, né, isso foi divulgado. Esse valor que publicado aí, a, a, no início, né, do, do, logo após a, a, o, a, o sábado de carnaval, era 17, 17 milhões. Já estamos em 26 milhões. São os valores que foram entregues. É, foram, já tem a publicar, publicação, já está direcionado, está garantido para cada município desse. E aí, realmente, o senhor perguntou qual o critério para um, para outro. É o critério técnico. E quem faz a análise, inclusive, Foi. estava aqui junto com eles, são engenheiros, são, é, são critérios estabelecidos é, através de, de registro de, de preço, né, de, de orçamentos. Então, o senhor tem ali, ó, um, um por um. O senhor tem, por exemplo, o caso de... O senhor tem, por exemplo, o caso de o 3 lá, em Bed de Minas, 406.750. Em Bed de Minas... O, esse recurso chegou para ele agora, mas ele fez um, um decreto, foi em 2018, e estava autorizado e parado lá. Agora chegou, então, é, a gente fez um contato e já nessas ações né, de facilitar, de ajudar os municípios, ele foi encaminhado, é, foi, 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 já foi autorizado. E em Bé, é curioso que tinha uma ponte do, na, na parte norte da cidade e outra na parte sul. A parte sul foi destruída em 2018, final de 2018, e agora né, é, nessas últimas chuvas ele foi afetado aí pela pelo de cima. Então o decreto que, é, que o governo está mandando, o governo federal está mandando recurso para ele refere ao decreto de 2018, e nós estamos ajudando ele a montar toda a estrutura para o segundo. Então ele tinha duas pontes, uma danificada e outra que estava salvando a cidade. Então essa daí é a primeira ponte ainda. Então, o senhor falou 2018, 2019, 2020, percebe? E, e, e a gente orientando e, e dando todo o suporte para ele fazer a segunda, é, o decreto já para a segunda ponte. É, então, em assim, cada caso ali, se o senhor precisar, a gente poderia é, explicar um pouco. Teve valor ali que foi dimensionado né? a questão da. É, por exemplo, Belo Horizonte. Belo Horizonte fez um decreto que ele te refere ao período anterior a do, a, ao dia 24. Quando deu o dia 24, ele já tinha um decreto. E aí veio esse valor para ir lá. Agora ele apresentou um novo decreto em relação ao período de maior intensidade ali. São novos danos, novos. Então aquilo gera para ele uma garantia, uma capacidade dele solicitar recursos para reconstrução, para restabelecimento. Né? Então, tem que trabalhar com planejamento, tem que trabalhar com é, capacitação. Né? Esse, desse dinheiro, nós, inclusive, ligamos para alguns, é, e aí, é, alguns municípios já estão tá com ele depositado, né? é, e outros, assim, não depositou. Às vezes, o, cara tem, o município tem que abrir uma, uma conta bancária, ele não conseguiu abrir a conta, mas esse aqui está garantido, esse aqui não volta atrás, tem, tem a questão de... De a portaria, esse aí está certo. Ah, se pedir para rever, eles vão rever, às vezes pode suplementar, mas aí tem que apresentar novos dados, novas informações, para que a gente consiga é, ajudar um pouco mais. Lembrando, senhores, esse recurso, a boa parte dele é de recu é, recuperação, de restabelecimento. O senhor está lá na conta, espera feliz? Aí, ó. Isso, a, a, é, raposo, valor de raposa também né é, são vários deles já estão na conta a gente sabe disso a gente ligou para um ou outro teve pegamos lá por, por amostragem e, e como é que o que, que acontece às vezes o município ele decreta o, o faz o decreto de situação de emergência e para permitir que ele faça ali alguma contratação sem sem fazer licitação para ele consiga às vezes é, pagar um aluguel é, Social ali, com o próprio recurso dele. E, às vezes, ele não apresenta uma solicitação, uma solicitação. Um... Ele não apresenta assim, uma reconstrução. Né? Então, tem muito disso. Então, daqui a 200 e tantos municípios, como é que vai dividir? Vai ser igual para todo mundo? Não vai? Essa, esses critérios são os critérios do Ministério do Desenvolvimento, que, na visita lá, a gente poderia, às vezes, ouvi-los um pouco mais, mas nós, como Defesa Civil Estadual, a gente, só, a gente só sabe que. A gente só alerta que é critério técnico. Ou seja, tem que estar lá a ponte, a largura da ponte, o comprimento. E, o, e por metro quadrado, qual que é o valor que ele vai gastar para fazer aquela obra? É muito em cima disso. É, e, e se não está ligado, não tem nexo. Às vezes a pessoa coloca alguma coisa e não está com o nexo exatamente da, da, do evento, da, da enchente. Então, esse também não é aprovado. Pode. O, os senhores ainda fizeram outros, outros questionamentos, né? E às vezes não é exatamente do, do, nosso, do nosso da Defesa Civil, mas eu, eu vou passar aqui pro, os senhores questionaram com relação a alegações de que as contas da Copasa não estão vindo com desconto. Aí depois era bom os senhores manifestar, né? Porque isso foi ajustado pelo, pelo governo. Tem, tinha alguma dificuldade de é, que seriam atendidas aquelas pessoas que estavam na mancha da inundação. Sul, por exemplo, subiu lá 4,5m e a, a Mancha pegou, por exemplo, quatro ruas. Essas pessoas é que vão ter esse benefício. É, Valadares, tivemos lá 8 mil pessoas com situação de inundação. A pessoa gasta ali dois, é, dois dias ali de água para lavar aquele cheiro, né, mas a, a energia às vezes porque tem aquela máquina de pressão. Então são situações que realmente são é, bastante interessantes. Essa, essa, e a gente precisa compartilhar isso. Isso foi promessa, e o governo não volta atrás e, e o perdão e é fácil depois se tornar. Então eu peço aos senhores, né, pode usar a defesa civil, os, os parlamentares também aqui, acho que é até melhor, para manifestar exatamente se está chegando esse recurso lá ou não. Outra questão, a, a, na parceria das doações, né, teve, teve um, um grupo que fez uma doação de, de um milhão de, de reais em espécie, e nós concentramos para fazer a linha branca. Né? Então nós estamos estabelecendo junto com a SEDESE, junto com a, a, o Servas, que é o Serviço é, é, Assistencial né, do Estado, e junto com é, o pessoal do, da, da Defesa Civil e também é, de outros de demais secretarias envolvidas, qual, qual será o critério para fazer a entrega dessa linha branca? Então nós vamos estar comprando aí. Mais de 5 mil itens de linha branca para fazer um apoio a essas pessoas. Aquelas que ainda estão desabrigadas, elas, ao retornar para a sua residência, a ideia é que elas, essas pessoas já estão cadastradas e nós vamos conseguir di, diluir isso um pouco, reduzir talvez o sofrimento das pessoas. Cobrança de, é, do cronograma, eu, eu, eu falo para os senhores que não estou eximindo a nossa... A nossa culpa. Os senhores são prova do que nós estivemos aí à disposição. Né? Não tivemos sábado, não tivemos domingo, não tivemos é, feriado, dia e noite. Né? Mas tem uma parte, sem querer criticar os senhores, que é do sistema, que realmente coloca lá um, um, uma pessoa para auxiliar a Defesa Civil, que é o, o, o auxiliar do auxiliar, lá, por exemplo, do almoxarife. Ele não tem condição de chegar aqui, entrar no, no computador. Sem menosprezar ninguém, percebe o que eu estou falando? Mas essa pessoa que. Porque aquilo não era um, um, uma, uma, uma angústia naquele momento que foi escolhido. Mas agora, no momento da, da, da chuva, né, no momento da, da emergência, essa pessoa, quanto mais habilidosa ela vai estar, é, for, mais acesso ela vai, vai estar. E aí, para fechar, para não prolongar muito, viu, viu senhores? É, eu, eu gostaria de dizer o seguinte: o recurso foi prometido para nós cerca de um bilhão. Esse recurso está dividido primeiro com é, Rio de Janeiro, Espírito Santo, Minas Gerais e agora, né, lamentavelmente, né, com a, o desastre né, também terrível lá em, em São Paulo, para fazer as ajudas ali também. O que acontece é, se nós entendermos os critérios se nós entendemos que a gente pode fazer uma reconstrução com resiliência, ou seja, mais forte e melhor do que o, o que estava, e que é um projeto, a gente precisa fazer um projeto estruturado para frente, e não é motivo, né, ah, que demora muito para chegar, que é, é, isso não é motivo para não fazermos o projeto. Se eu não apresentar o projeto, e a gente falou ali, dos 36 é uma minoria que foi apresentada, né? Se eu não apresentar o projeto, esse recurso não vem, não vem mesmo, né? E para aquele aquele município que ia apresentar, às vezes ele tem chance de receber. E com a ajuda dos, dos parlamentares indo em Brasília, eles vão liberar. É isso, é, é não é garantido não, hein? É. Exatamente, exatamente. sem expectativa de receber? Não, a expectativa o senhor tem, eu estou falando para o senhor. Agora, se o senhor não faz, como é que você vai vai conseguir? Ah, mas ainda não tem a não é certeza que eu vou receber. Não, como é que, eu, como é que vai, o senhor vai ter essa garantia? Isso é para dividir para todas essas pessoas que eu estou falando. E o projeto, ele tem que estar... Mas o senhor pode captar ele com emenda, o senhor pode captar ele para os próximos anos. Percebe? Não é um, um, um... O senhor fazer a cidade do senhor lá mais resiliente, é isso. E talvez não precisa de gastar esse valor todo que o senhor está falando. Inclusive, o senhor pode colocar o próprio projeto no no o custo do projeto dentro da dentro da da, da proposta do senhor. Eu entendi é que eu tinha, eu tinha um pensamento mais é, de garantido. É, não, não é garantido, não senhor, entendeu? Mas mas quem não pedir está garantido que não vai receber. É, a gente, a gente está... Qual a cidade, senhor? Alçuá. Eles pediram, preenchemos o FID, aí depois pediram planilhamento, planilhamos tudo. Mandamos o planejamento, não foi aceito agora por ser projeto. Quando nós começamos a, a fase. Então, de... então e, e o senhor já está na frente dos outros que não fizeram ainda, porque o que, que acontece? Ele falou: o senhor está querendo, em vez de re é, restabelecer, o senhor está querendo reconstruir, fazer uma ponte bacana, fazer uma bacia, sim, sim, sim. entendeu? Sim, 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 sim. Mas não podemos desistir, não. A chance de recorrer, de, de aceitar, é isso. Isso. Mas é aquela situação. porque eu vou gastar dinheiro. Um vou deixar de eu fazer alguma coisa. Estava previsto. Eu tenho 40 dias que eu quase não tenho planejamento. Exatamente. Eu estava planejado foi por água abaixo. A gente sabe Agora disso. Agora eu preciso de executar. Eu não posso deixar. Eu tenho 770 quilômetros quadrados. Eu tenho produtores um produtor se não está entregando a sua. A, a... Prefeito, está no microfone que é, fica. Desculpa, desculpa. Foi, é, o bom, falar. Tá. Então, a gente tem toda essa, essa, essa situação. Eu não posso deixar... É um, um município de 770 quilômetros quadrados, que tem cinco, cinco distritos, que tem vários corpos, todos os lugares são habitados, com a produção paralisada porque as pontes caíram. Então eu já tomei providência, dentro das possibilidades da gente, para a gente reestruturar e re, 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 recuperar aquilo que o município tem condição. Mas tem outras coisas que eu não tenho condição, eu, eu não, não consigo caminhar sozinho. E o tempo também não me permite. Exato. Eu não me permite, eu não tenho tempo para ficar esperando tudo isso. Como que a gente vai fazer? É, e eu, eu agradeço a, a intervenção do senhor. Nós ficamos à disposição para poder orientar mais. E, mas eu falo para o senhor o seguinte: eu acho que ano que vem ainda vai chover, vai chover de novo, né? Se nós não fizermos reconstrução, a gente, a gente, essa, recu, essa recuperação, ela é é para a prevenção. Então nós temos que pensar em dois, três anos. O pessoal de, de de contagem aqui, está fazendo obras de recuperação, do, é de um outro projeto, é TAC, mas são recursos aí que é de, de quatro anos atrás. Né? Então vale a pena fazer esses projetos. Primeiro tem que fazer o diagnóstico da, da, da cidade, fazer o, o plano de contingenciamento e fazer, às vezes, por etapas e, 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 e procurar esse recurso. A última, última, para não prolongar muito, né, eu. Nós temos financiamento né, é, é, com juros quase zero aí de, de, de bancos é, mundiais, que eles têm obrigação, por exemplo, do Japão, eles têm obrigação de, de é, financiar reconstrução há, há, há anos aí, mais de 30 anos de, de financiamento. Não sei se é interessante, mas temos, é, tanto do governo federal então, temos outras, outras emendas, e temos também de bancos inter, é, mundiais aí, que poderá estar. Permitindo esse, essa reconstrução. Sim, eu, eu confio eu... e acredito nas instituições e eu tenho certeza de que tudo vai ser resolvido num prazo mais breve possível, porque nós não podemos ficar é, paralisados só aguardando. Nós também temos que procurar caminhar com nossas próprias pernas. Raul Soares está fazendo isso, mas não está deixando de aguardar esse recurso que será é, é necessário para nossa cidade. Então, o, aquilo que é possível que o município hoje de Raul Soares tem condição de fazer, ele está fazendo. O que deixa triste é que o que eu tenho condição de fazer, eu não vou res, ser ressarcido por aquilo. Não é que eu tenha condição de fazer, às vezes eu vou deixar de, de fazer outra, outra situação para estar é, é, priorizando isso. Eu gostaria que, se pudesse, que, se, que esses recursos que o município gastou para recuperar, se ele pudesse ser ressarcido Ô, depois. Isso prefeito, é importante demais. É importante sua participação, tudo que você tem colocado. Mas, assim... Vou pedir só para que a gente possa ouvir também aqui os representantes do governo, né, além do, do coronel que já falou aqui em nome é, do Gabinete Militar, mas também nós vamos ouvir agora o, o subsecretário, para que depois de ouvi-los né, a gente possa aí sim okay. fazer as nossas colocações. Ah, eu só quero pedir desculpa por ter tá? entrado nesse. Não, não, nesse, eu sei nesse, porque, porque a ansiedade é muita e que é mais. Eu compreendo, as todos aqui compreendemos o que vocês estão passando, sabe? É interessante a gente deixar que eles coloquem tudo, para depois aí, sim, a gente poder fazer as nossas avaliações aqui, com, sabe, em cima do que será colocado aqui, tá? Então, pode ter certeza que todos vocês terão a oportunidade de fazer isso, até porque nós também, ao ouvir aqui o coronel, a gente também tem algumas colocações, e tal, que... Eu passo a palavra aqui para o seu subsecretário o Breno Longobuco, subsecretário de Obras e Infraestrutura da Secretaria de Estado de Infraestrutura e Mobilidade. Bom dia a todos, bom dia deputado Marquinhos Lemos, deputado Fernando Pacheco, deputado Enhône Pinheiro, prefeitos, representantes. Bem, eu anotei alguns pontos aqui que foram tocados no, nas falas anteriores. Primeiro, em relação ao apoio aos municípios ao cadastro no S2 e D. A gente tem cinco técnicos da secretaria que foram treinados junto à Defesa Civil para os cadastros. A gente chegou a disponibilizar um técnico em Ubá, um em Manhuaçu, dois na cidade administrativa, e eles continuam agora na cidade administrativa à disposição dos senhores. É, nós cadastramos as nossas demandas no sistema, porque o Estado também teve algumas demandas de restabelecimento nas estradas do DR. Então, os técnicos eles estão com uma expertise boa no cadastro, e imagino que eles possam apoiar os municípios para o cadastro para evitar retrabalho. É, eles já estão com expertise também na questão de orçamentação, quais itens que entram, quais itens que não, o que, que seria restabelecimento, o que, que seria reconstrução, o que, que seria prevenção, porque tem essa confusão. Então, só formalizando, a gente está à disposição lá na CINFRA, só me procurar que a gente disponibilize os técnicos para apoiar o cadastro de vocês. É, o segundo ponto é em relação à doação de materiais. A gente tem na secretaria um programa de doação de bueiros, mataburros, tubulo, é, vigas metálicas, e hoje a gente tem estoque alguns bueiros de 2,80 e 1,5 metro. Infelizmente, no decreto vigente é necessária a apresentação de projeto, mas a gente já está em tramitação com um decreto que exime o município, que tem emergência decretada e reconhecida e homologada pelo Estado, que não precisaria apresentar o projeto e nem precisaria de prestação de contas. Então, isso facilitaria um pouco a situação dos municípios. Eu acredito que até o final dessa semana esse decreto deva sair. Então, aqueles municípios com situação de emergência decretada, que necessitem de bueiro, de tubulão, para algum dano ocasionado pela chuva, ou seja, obviamente tem que ter uma correlação com a chuva, então, pelo menos do relatório fotográfico, a gente vai precisar, a gente vai doar com muito mais celeridade, porque não vai precisar apresentar o projeto. É, de fato, é um processo burocrático até então, várias prefeituras nos questionam, e só para, para fins de justificativa, eu estava na secretaria em 2011, quando a gente criou essa burocracia. Mas é porque o Ministério Público começou a demandar e ajuizar uma série de ações civis públicas por causa de mataburro que a gente doava para a Prefeitura e que a Prefeitura não aplicava da forma correta. Então a gente foi obrigado, se viu obrigado, a criar esse tipo de procedimento, essa burocracia de projeto, prestação de contas, etc., que a gente não concorda. E agora, nesse momento, o que a gente vai tentar é reverter tornar a doação de uma forma um pouco mais simples uma doação pura e simples para aqueles casos, pelo menos nos casos que o município tem a situação de emergência decretada, porque não faz sentido a gente aguardar a elaboração do projeto, passar pelos nossos técnicos, isso tem uma série de idas e vindas, de correções, então facilitaria. Eu já recebi algumas demandas, até de alguns senhores daqui, então eu peço que aguardem eu acredito que até o final dessa semana o novo decreto vai estar vigente. Um terceiro ponto é em relação à obra de prevenção o Estado a gente tem tentado retomar algumas obras de prevenção que estavam paralisadas há alguns anos decorrentes de recursos do PAC de 2009-2011 a gente conseguiu retomar algumas obras no, no córrego Riacho das Pedras que é um dos afluentes do Arrudas lá em Contagem no mês passado que ele vai diminuir um pouco aquela chegada de né do, em, quando chove muita montante é, os impactos que geram na cidade de Contagem na cidade de Belo Horizonte a gente vai também lançar o primeiro edital de contenção de encostas na cidade de Cataguases, é, esse recursos eles foram liberados em 2012 para elaboração de projeto e execução de obra para 18 municípios até então o Estado não tinha conseguido executar e agora no ano de 2020 a gente vai conseguir soltar o primeiro edital para obra colocando Cataguases como modelo e uma, um último ponto é em relação a maquinário vários municípios têm me procurado pedindo apoio do Estado para fornecimento de maquinário, homens-hora, pega carregadeira, etc. Infelizmente, o DR hoje ele não tem maquinário próprio. Toda a ação do DR é por meio de contratação, com contratos de manutenção. Então, o pouco que tem está sucateado, não está em funcionamento, e está espalhado em outras regionais. Algumas aqui na região na CRG1 nem temos. E, e alguns, alguns, acho que no mês de janeiro, o, o CISEPOT e a FIENG ficaram disponibilizando algum maquinário por meio de doação das empresas vinculadas, e o que a gente tem feito é levantado a demanda, até com o apoio da Defesa Civil, a gente criou também um link de acesso aos municípios para que eles cadastrem as demandas, a gente repassa diariamente essas demandas ao sindicato, para que o próprio sindicato acione as empresas, para que as empresas que têm disponibilidade de apoiar os municípios, aí, de fato, em termos de doação, a gente deixou bem claro que nada pode ser cobrado nem do Estado nem do município, a gente não pode executar no nosso contrato de manutenção, porque o contrato ele é específico para estradas estaduais, então a gente teria muito problema com o Tribunal de Contas se a gente executasse ações em estradas municipais. E o sindicato tem nos dado um retorno em relação às ações, mas as demandas continuam chegando para a gente, eu continuo repassando, a pedir, fazendo um apelo aos representantes do CISREPOST da Fieng para que façam um esforço junto às empresas para que elas possam apoiar os municípios aí nesse momento de emergência. E é isso. Se alguém tiver alguma dúvida, também permaneça à disposição. Obrigado. Agradecemos o subsecretário Breno. Passo também aqui a palavra ao doutor Eduardo Narcísio de Oliveira, superintendente da Secretaria do Estado adjunto de, de Desenvolvimento Econômico. Olá, boa tarde a todos. Meu nome é Eduardo Narcísio, eu sou, estou representando aqui a Secretaria de Desenvolvimento Econômico do Estado de Minas Gerais. Estou representando o senhor secretário o Fernando Passali, e queria colocar alguns itens que eu também é, observei aqui. É, obviamente nós estamos começando no governo, né? E o que se pode dizer de momento até o momento e acredito que isso vai seguir por muito tempo, que nós estamos totalmente alinhados com o governo federal. Entretanto, obviamente, nós temos alguns problemas, né, que vêm do orçamento, que essa parte, sobretudo a parte de burocracia no repasse dos, dos, das verbas, mas que pouco a pouco elas estão sendo alinhadas, né, e até o momento a gente tem conseguido desburocratizar bastante, ainda que é muito falta para chegar ao ideal então eh, em nome da secretaria a gente tem feito algumas ações como bem comentou o Breno ali a gente está tentando desburocratizar essa parte sobretudo relacionada a esses incidentes naturais e essa parte que demanda mais uma eh, uma, uma ação imediata do governo né? a gente tem tentado fazer isso e aos poucos a gente tem conseguido sim apesar de ainda a gente ter algumas entraves tá é um tema comentado aqui pelo senhor deputado Pacheco, né, em relação à participação que eu acho muito interessante, sim, que eu acho que isso poderia ajudar bastante, é na parte de participação entre os deputados, é, as partes envolvidas com o governo, eu acho que seria interessante se a gente aproximar mais, a gente tem claro que o o governo ele tem é, tentado de alguma maneira é, colocar o corpo técnico é, profissional e dirigido às áreas é, de necessidade do governo. Isso tem sido feito e, obviamente, isso traz benefícios para todos. Né? Mas eu acredito realmente que a gente só consegue executar, levar a cabo algum, algum serviço, alguma atividade com a ajuda e a participação de todos. Né? Então, a gente tem tentado, assim, escutar as pessoas, tentado conhecer o entorno. Até porque é, essa parte de, de desburocratização do governo ela tem sido realmente um desafio para todos, porém tem sido uma atividade intensa no governo do Zema e que eles, ele tem nos dado toda a liberdade de tentar nos aproximar mais de todos e tentar é, resolver as coisas da melhor maneira possível. Tá? Um outro tema comentado pelo senhor deputado Pacheco também é o tema de remanejamento do orçamento, né? Essa parte ela também ela está sendo discutida, né? Obviamente as pessoas que demandam mais elas supostamente deveriam receber mais, né? Mas é, ao mesmo tempo a gente encontrou um estado que vem bem é, danado, danificado, né? Vamos dizer assim, pela os últimos é, sistemas de gestão o que está sendo obviamente sanado também é, um exemplo disso é o pagamento do funcionalismo público que está sendo aos poucos né é, acertado mas vou levar isso sim para o governo viu seu deputado Pacheco essa sua ideia e pode deixar que eu mesmo vou, vou tentar levar isso para o governo lá e nós vamos tentar arrumar uma solução para todos sim é, uma outra coisa que teria que ser comentado também é, é a respeito da o que foi comentado pelo senhor o coronel rodrigo é, que tem que ser é, enfatizado também que isso foi uma esses esses problemas que nós temos é, tendo que resolver por agora ele tem uma um, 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 um crivo maior na na, na na quantidade absurda de chuva que foi proferida nesses últimos dias é, como ele bem comentou foi uma chuva de intensidade maior que em todos os últimos 110 anos isso obviamente acarreta uma quantidade maior de obras uma quantidade uma demanda maior dos, dos estados e da e consequentemente das pessoas né é, nós estamos tomando providências tá? é, eu sei que nesses momentos a paciência ela diminui bastante mas nós temos todo o aval do governador para é, dar prioridade nesses temas tá em conjunto com o departamento de obras também com o Breno e ele pode igual ele falou perfeitamente aí nós estamos agindo em conjunto mas a gente precisa sim de um é, de a, a atenção sobretudo dos prefeitos, na delineação do que é realmente prioritário. Nós temos verbas reduzidas e elas têm que ser delineadas para as, as áreas que realmente necessitam, sem, obviamente, esquecer das pessoas que estão diretamente afetadas, que são os, os moradores, né, os, os produtores. E, e salientar também que o governo já autorizou né, a isenção de CMS para todas as empresas, né, que diretamente estão sofreram algum dano com esse, né, a, a liberação temporária, obviamente, né, mas que obviamente vai ajudar e muito aí no no, no no crescimento e no no recomeço de todos aí, né, porque quando a gente fala de empresas a gente fala de, de empregados, de pessoas que trabalham, de coleta de impostos, né, então seria seria isso e é, eu particularmente eu me coloco né, assim como o governo também a gente se coloca à disposição de todos a qualquer momento e, e nunca esquecendo que é com diálogo com, né, com entendimento em tentar entender as partes tentar sobretudo entender o entorno é, de tudo que acontece né? eu, eu sempre digo eu sou engenheiro e eu digo que obras, projetos se executam em parceria, em conjunto. A gente nunca faz as coisas sozinhas. E eu estou à disposição, juntamente com o governo, para escutá-los e ver o melhor caminho para a gente traçar e definir as, as metas né, para a gente poder resolver isso da melhor maneira possível. É isso. Muito obrigado. Qualquer coisa, estou à disposição. Agradecemos e passamos. Agora a palavra também ao, ao prefeito Dr. Rubens é, Torquato de Reduto, mas que ele quer passar a palavra para o Antônio Marcos, né, que é o secretário de Agricultura e Meio Ambiente lá de Reduto. Bom, boa tarde a todos, ao presidente da sessão, ao Marquinhos Lemos, os demais deputados, prefeitos, vereadores e autoridades aqui presentes. É, a, o nosso caso está pontuado dentro do que o coronel Rodrigo citou, porque Reduto foi feito o primeiro decreto, 6 de dezembro, que nós tivemos uma inundação. Depois nós tivemos o dia 24, 25 e 26 de janeiro, nós tivemos quatro chuvas em Reduto, que realmente a cidade veio, os, os morros derreteram. Então, de início, nós tivemos um problema de 62 famílias desabrigadas, que, como eu já apresentei na primeira audiência que nós tivemos, nós temos um laudo do professor Minetti, da Universidade de Viçosa, que essas casas estão condenadas. E segundo a informação que obtive dos representantes do, do Estado, que para essa finalidade não tem previsão orçamentária para reconstruir essas casas. O município não tem. O município, de 7 mil e poucos habitantes, 0,6, o seu orçamento é bem limitado. Então, nós não temos arrecadação, não temos empresas, então, a nossa situação continua difícil. Nós fizemos o decreto, como o coronel informou, realmente nós fomos, a equipe aqui de BH da Defesa Civil, como disse anteriormente, está de parabéns. As pessoas que nos atenderam nos deram resposta a tempo. Nosso decreto, nós não tivemos dificuldade com o preenchimento do S2ID, com o FID, com o DEMAT, com nada. Tanto é que nós recebemos o, o, o recurso. A única dúvida que eu tenho, Coronel, que eu queria saber, quando o senhor disse que esses valores podem ser revistos, eles serão revistos pelo Estado ou pelo governo federal? Porque o nosso plano de trabalho, ele, nós chegamos no total de R$ 342.038,04. E e nós recebemos R$ 172.946,76. Sendo que, ao sentar com o técnico de Brasília, que é o Magno que nos atendeu. Nós estamos com relatório fotográfico, com toda a nossa situação, porque nós pedimos obras de restabelecimento, porque nos foi informado que pontes superior a 10 metros, elas iriam ter que entrar na reconstrução. E nós tivemos lá no nosso município, nós temos duas pontes, inclusive, num, num ponto que deságua a produção cafeeira e leiteira, que elas estão comprometidas. Nós fizemos um paliativo Ainda disse para o prefeito no dia que, se fosse eu, o gestor do município, eu iria acabar de demolir a ponte. Ela está trincada, as duas cabeças foram levadas. Nós fizemos o quê? Nós criamos um outro problema, porque nós jogamos peso em cima dela. O tabuleiro da ponte está comprometido. De uma hora para outra, se vier uma chuva forte, Deus abençoe que não tenha passando, não esteja passando ônibus escolar e ninguém em cima para a catástrofe, o desastre não ficar maior, ainda pior do que já está. Então, a nossa situação, que é lógico, esses é 172 mil, nós vamos continuar fazendo o paliativo. Nós não vamos conseguir atender todo o relatório fotográfico que está aqui, não. Não tem condições, que nós tivemos barreiras e muita coisa que foi danificada lá. E um outro apelo que eu vim fazer aqui, para todos, como o deputado Marquinhos disse dessa comitiva que vai à Brasília, que até agora, o município de Reduto, que é uma região da zona da Mata Mineira, uma região de café como todos os demais municípios, acredito, que também está nessa situação, nós tivemos 324 sacas de café estimada que, foi que a lama levou. E eu tenho um problema lá porque eu, eu, eu sou presidente do Sindicato dos Trabalhadores Rurais da minha cidade, eu tenho todos da agricultura familiar, eu tenho pessoas lá que têm um contrato que ele toca 10 mil pés de café, 5 mil foi embora. E essas pessoas todas tiveram que entrar no banco, fazer um Pronaf, que após a colheita tem que ir lá e pagar. Aí eu queria saber o que, que o governo está tá fazendo para que essas pessoas sejam socorridas. Teve uma composição de dívida do BNDES no, no ano de 2018, que os produtores chegaram nos, nos bancos, os gerentes dos bancos riram da cara deles, falaram que isso não existe. Então, quer dizer, se é para fazer bonitinho para a internet, para a mídia, então que não faça a população, os produtores, de palhaço. Então, assim, aí nós, eu já conversei com o Brenner, já me passou a questão das doações do material, nós estamos aguardando esse decreto, porque nós precisamos desses tubulões, precisamos, sim, do Matabu, porque para os municípios pequenos, igual ao meu lá, de 7 mil habitantes, de acordo com o último censo de 2018, que hoje já está beirando uns 10 mil, nós só temos os problemas, que a arrecadação é zero. Nós não temos empresa, nós infelizmente, nós só vivemos do fundo de participação. E se o nosso socorro não vier dos governantes, porque infelizmente, na primeira audiência que nós tivemos aqui, eu fiz um apelo aos deputados presentes, a, a, a deputada Celise Laviola, é, que é votada lá, o deputado João Magalhães, e eles, infelizmente, até agora nem se manifestaram. Mas na eleição eles vão lá buscar voto. Então, assim, nós temos que. E nós estamos fazendo esse apelo à população, que a população tem que entender que a democracia... Como foi dito pelo nosso Abraham Lincoln, né, o eterno, 16o presidente dos Estados Unidos, que a democracia é o governo do povo, pelo povo e para o povo. Então o povo tem que acordar. Eu não sou político, estou lá numa posição de ajudar o meu prefeito. Mas e, e quero fortalecer, coronel, mais uma vez agradecer à equipe da Defesa Civil, vocês estão de parabéns. Nós estivemos em Brasília para ajustar uma dúvida que eles tiveram lá com o Magno, tivemos com o secretário. Para receber esse valor. A minha única dúvida é esse reajuste, porque eles mandaram para nós um valor bem inferior, que não vai ser o suficiente para fazer todo o trabalho que nós precisamos. Aí, se a gente não concluir o trabalho, a prestação de contas vai ficar comprometida, porque eu vou deixar o plano de trabalho, porque são cinco metas. E nessas cinco metas eu tenho três, quatro, cinco etapas. Como é que eu vou fazer? Muito obrigado. Passa a palavra aqui a deputada. E depois vamos dar prosseguimento vindo aqui o nosso representante das câmaras municipais, o vereador Nelson. Só para mim não perder, eu gostaria só que quando você colocou o Breno, né, Eduardo, né, que vocês estão bastante alinhados com o governo federal. E nessa primeira etapa, né, foi mais uma questão da ajuda humanitária. Primeiro eu gostaria de saber, quem for receber para a segunda etapa, vamos um o que, que o prefeito recebeu, não conseguiu gastar o dinheiro todo ainda, vai inviabilizar o segundo projeto dele ou ele vai poder receber para a reconstrução, mesmo não tendo prestado conta dessa primeira parcela? Olha, a prestação de contas, ela está estipulada na lei, ela tem que ser feita. Eu não posso confirmar aqui agora se eles vão receber. Eu, particularmente, eu creio que não. Mas eu posso ver com, com, juntamente com o governo, mas é, provavelmente não. Pois é. Depende do outro, não. Depende. Falando. Depende. Pois é, isso eu tenho uma preocupação. A prestação de contas, sim. Pois... Ele tem que fazer a prestação de contas. Pois é. Não, isso de forma alguma. Não, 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 não. Então, não, não, não o que eu é quero bem. saber, por exemplo, aqui, que eu vejo. Matipó é uma cidade que ela teve mais de 14 pontes destruídas. A situação é de calamidade. Ela recebeu, aqui nesse primeiro momento, uma irrisório, um valor irrisório. Não. Ela está com os projetos lá em andamento. Eu sei que ele está tudo direitinho, muito bem lembrado por ele. O atendimento primeiro em Brasília foi excelente. De, de ensinar foi muito é bom. Né? do estado principalmente eu acho que a defesa civil nós temos que tirar o chapéu para vocês coronel Godinho foi nota mil nós não podemos deixar só que o estado eu sei que ele está numa situação de calamidade o que eu sinto hoje que a questão técnica beneficiou muito os municípios mais do que realmente o que aconteceu na cidade. Então, eu acho que hoje nossa, eu queria levar como uma proposta, Coronel Rodrigo, que o Estado tivesse uma equipe mesmo, mais afinada, junto com as prefeituras, e mostrasse para nós claramente, não em números, quais as cidades, que eu sei que o prefeito tem que cumprir o seu para-casa, mas qual que é realmente a situação de cada município? Eu acho que precisa clarear, porque às vezes um município pequeno ele não tem nem dinheiro, nem condições, e não tem um técnico que vai até a cidade dele. Então, eu acho que poderíamos clarear aqui, ó, cento se e tantos, 200 municípios, qual que é, o que, é que está pendente em cada município? O que, é que está dificultando cada município a receber? Porque isso é sério, gente. O tempo está passando. Esse povo está sofrido. Né? O cidadão está sofrido. Nós tínhamos que ver com o Estado agora se tem realmente condições do Estado dar um atendimento individualizado e mostrar para nós o que está acontecendo não, com cada situação. Não, não é eu acho que eles têm não, que cumprir Isso, isso não eles, tem a ver, não. Eu, eu sinto, fico muito preocupada. Você pensa bem, olha só, Matepó. Tipo, né, no caso deles aqui. Aí ele já está lá na questão da, né, pediu para a reconstrução das pontes, inclusive a ponte principal, que nós até pedimos até ajuda para o exército. Não posso deixar de relevar também que o DR nos atendeu prontamente, na mesma hora, foi até a cidade, ajudou o prefeito a fazer o projeto, né, mas ele vai precisar desse dinheiro. Você imagina, às vezes fica de uma né, irrisório, né, uma quantia, e segura ele de receber o que ele realmente precisa. Então, eu acho que é importante essa participação, gente, do governo, junto aqui com a Casa também, da gente entender quais que são as prioridades realmente do município. Né? É. Outra coisa que eu gostaria, só fechando aqui, eu gostaria que o coronel levasse também a sugestão, não deixar a CEMIG, gente, quando eu escuto aqui essa isenção, é muito irrisória, é muito pouco. CEMIG pode fazer mais. Nós temos esse programa Energia Cidadã, hein? Eu acho que nós teríamos que agora colocar que a Semig ficasse toda voltada para atender essas cidades realmente né, que tiveram várias famílias atingidas. Ela pode, se repor em questão de geladeira, de chuveiro, de lâmpada, pode incluir lá o fogão, televisão. Ela fazer realmente um pacote para cada cidadão, mas isso tem que ser rápido, gente. Oh, a vida total. desse povo continua, vocês imaginam hoje o cidadão não tem casa, morando em abrigo, mesmo esse, esse aluguel aí, que é irrisório. Você vê a nossa cidade de Brité pagando 400 reais, 400 reais não aluga, nem barracão, lugar nenhum. Hein? Então, eu acho que nós temos que agora, gente, é agir mais rápido. Ver, levar mesmo, que a CEMIG já faça essa, esse tratamento. O BDMG tem que vir aqui mostrar a cara aqui, ó, para os prefeitos. O que está pendente? O que, que não está pendente? Fazer mais esse, assim, mostrar, já vai atender, não vai atender? Os prefeitos vão aguentar, não, está acabando, mandado deles, está acabando, eles estão lá na calamidade, vai passando esse período aí, ó, e eles vão ficar. Gostei muito quando o Breno, o Breno, né, Breno? Falou lá que agora. De, de liberar com mais rapidez mesmo. Eu acho que está precisando mais rapidez, mais agilidade, né? Essa questão dos mataburros, do bueiro, que isso ajuda, pode -se parecer que é uma ajuda pequena, mas eu sei que ajuda muitos municípios de montar mesmo um plantão para atender. Mas está faltando também, presidente, nós esquecemos, a saúde tem que estar aqui presente também. Tem cidade que perderam, foi tudo dentro do posto de saúde. Você imagina? Tem condições do prefeito licitar não? Tem que arrumar equipamento, disponibilizar equipamento, remédio para esses prefeitos, veículos. Tem gente que perdeu foi tudo sem assim, ambulância, sem nada. Nós temos que olhar isso agora com a mais rapidez. Agora eu gostaria só que você levasse essas sugestões, coronel para o governo, que eu vejo que o governo hoje, com muito bons olhos, pela primeira vez nós estamos tendo um governo sério, não posso deixar de registrar aqui, eu vejo no atendimento dele, um atendimento sério, mas não adianta, eu sei que tem que ter boa vontade e fazer essa integração maior com o governo federal, para ser justo, porque senão aquele que prefeito que tiver bons técnicos, que acerta no projeto, é que vão receber, e às vezes não é aqueles que estão mais precisando, que foram mais atingidos. Então isso é sério. Então, eu acho que está na, na hora do governo estadual entrar junto, né? Mais forte, junto com os prefeitos, porque os prefeitos não estão aguentando. Estão... Deputado, me permite só uma só... Um caráter de informação. É, às vezes os prefeitos, não sei se já foram, estão sabendo, a Fundação Banco do Brasil, igual lá na minha região, eles conseguiram liberar para os municípios o valor 40 mil reais, a minha cidade é pequena, para compra de equipamentos de primeira linha. Uma geladeira, um fogão, um armário. Eu não sei se todos têm esse conhecimento. Se não tiverem, procurar as agências aí para solicitar esse recurso. Muito bem lembrado, mas a CEMIG tem dinheiro específico para isso. É e por que, que ela não emergisa. pode gastar? Eu acho que a CEMIG tem que começar a fazer é, o papel dela. É, é, isso é, não é a favor. É, é porque na cidade ela é energiza. E outra coisa, se foi sancionado. Gostaria de saber do representante do governo. Né? Essa casa votou o projeto para que pudesse colocar as parcelas em dia né? dos atrasos do governo. É importante, né? Falar se já está sendo pago? Os, os municípios já estão recebendo? Ele vai manter o próximo mês, igual foi começado quatro meses, e ele vai manter. Mas o atrasado já foi que tá, pago, porque né, foi sancionado essa semana, né? É importante que nós queremos saber o atrasado, se já foi. Se e, e já... O próximo mês já começa do. O restabelecimento. Já pagou os atrasados em janeiro, fevereiro, março, agora. Dos o próximo Pois é, mas os municípios que foram atingidos, nós votamos nessa casa, né? Para que fossem quitados para aqueles municípios que foram atingidos primeiramente. Então é importante saber se o governo vai pagar todas de uma vez só, tudo que foi atrasado. Eu acho que isso é importante, se eu pudéssemos esclarecer. Né, os prefeitos vão receber tudo numa parcela só, como é que vai ser? Porque foi sancionada essa semana, né, essa lei. Né, que foi uma lei que foi aqui né, da, da, desta casa, né, podendo permitir no governo né, pagar tudo. As cidades atingidas. Tudo bem. Passa a palavra aqui ao nosso vereador. Só... Deixa eu só completar aqui para a deputada Ione. É, em relação a esse repasse para as casas não tem nada a ver com repasses de, de, de relacionados com prestação de contas tá o que tem sim é que independentemente é, se já foi repassado um valor isso não quer dizer que vão que nós vamos deixar de repassar algo mais que seja necessário o que tem sim lá é uma, é uma uma qualificação e uma classificação do nível de desastre que cada cidade teve. Obviamente nós temos que priorizar devido à quantidade do a, o, o, a restrição no orçamento que nós temos. Mas todas as cidades, independentemente de ter sido estipulado um orçamento, caso seja necessário que esse orçamento seja revisto, ele será revisto. E tudo está sendo feito conforme uma qualificação que a gente está fazendo interno devido ao nível dos do, dos, do, do, do dos incidentes né, que, que aconteceram no local. Tá? Passa a palavra então ao nosso vereador Nelson. Vereador lá de Raul Soares, da Câmara Municipal de Raul Soares. Bom dia a todos e a todas aqui presentes. Agradeço a Deus, né? Por estar participando dessa audiência pública aqui, que é muito importante para nós, os atingidos pelas enchentes. É, cumprimento aqui a Mariana, né? Estendendo a todas as mulheres presentes, cumprimento ao vereador Júlio, né? nosso companheiro. Destaco aqui a presença do nosso prefeito, Vicente Osório, né? que muito tem empenhado junto à comunidade Raul Soarense e nos recebido como vereador, como os nossos deputados em seu gabinete, que estamos prontos para poder ajudar. Aí a gente vê o seguinte, em Raul Soares, está assim, ó. Foi feito o preenchimento do FID, né, igual o prefeito explicou. Teve que voltar para fazer os novos projetos. Mas só que a gente precisa disso é para ontem, não é para amanhã. É para ontem. Igual o coronel falou aqui em relação que virão mais chuvas, isso aí a gente sabe. Nós estamos querendo o, a solução, é porque aconteceu ontem. As que virão serão outros problemas serão outras atividades que a gente vai ter que pr pr praticar e a gente vê o que que o governo do estado pode fazer em Raul Soares são aproximadamente 200 casas, né, prefeito, atingidas, 129 casas atingidas 60... é, e dentro dessas 200 tem outras que vai ter que desmanchar dentro disso também ponte tem pessoal lá que está morando dentro de casa de filho de parente e no primeiro momento, todo mundo é solidário com o outro. O governo não precisa vir, não, naquela hora, não, que um acorde o outro rapidinho. Mas agora é a hora do governo chegar. Chegar de que jeito? Os nossos deputados fizeram a liberação, a indicação de emendas para os nossos municípios. Então, é o momento dele dar preferência para esses municípios atingidos e liberar o mais rápido possível. Porque, igual o prefeito falou, está gastando 120, reais, 120 mil reais pra, aproximadamente né, para fazer os projetos em Raul Soares. De onde está tirando esse dinheiro? Está tirando de dentro dos recursos próprios da prefeitura que vem através do FPM. O FPM é um orçamento que já está esguelado ali para durante aquele ano para poder fazer. E já está tirando 120 mil, sendo que era para investir, às vezes, na saúde, investir em outras coisas. Né? Então a gente solicita aos representantes do governo, que leva para o governo, junto com essa casa, que dê preferência em liberação desses recursos, não é só 60%, não, é 100%. Porque se indicou uma ambulância que vale 90 mil, se mandar 60%, vai dar quanto? Vai dar 50 e poucos mil reais. Como é que compra 60% da ambulância se não tem dinheiro para comprar o resto? Então, é que libera tudo de uma vez, e libera amanhã, se o governo... Ele se mostra que é um grande empresário. Então, vão administrar o Estado voltado para a comunidade, voltado para o nosso povo, né? tão sofrido que está tendo. Raul por exemplo, tem uma ponte lá que a gente... Eu não sei nem calcular quanto vai ficar. Ela tem aproximadamente 50 metros de concreto armado e ela caiu. Ela está dentro do lei do Rio. E o Raul teve três enchentes em menos de 30 dias. E a ponte, a cabeceira dela, o Rio vai fazendo assim, ó vou falar do meu jeito, ele está sulapando os morros, onde que tem as casas, e as casas vão caindo. Se o Estado der para a pessoa lá todo o material para construir a casa, ele não constrói, porque não tem o um lote, o lote dele é dentro d'água. Então, a gente tem que providenciar tudo isso, e a prefeitura não tem recurso para poder fazer, atender todas essas necessidades. O que tem é para fazer rapidinho funcionar uma escola, que às vezes é pintar, reformar, Arrumou um carpinteiro ali, mexendo naquela, naqueles móveis, né? E o posto de saúde? Cadê, as, cadê os medicamentos que o Estado mandar? Que agora é que é o problema. A enchente é aquele grande problema. E agora, o pós-enchente? É a saúde. Você chega em Raul Soares, toda a casa lá está todo mundo gripado. Eu sou um deles agora, né? Gripado e com tosse. Por quê? Parou a chuva, o prefeito fez o que pôde na limpeza da cidade, né? Teve contribuição até de outra cidade ajudando, né, prefeito? A gente, né? E hoje seca daquela poeira, aquela poeira dessa gripe brava. Aí vem aquela chuvinha de novo, aí vai aquele ciclo. Então, na área da saúde, o secretário da saúde não está não presente aqui, né? Mas que reúne e vê o que, que faz, não só para o nosso município, mas para todos os municípios. Porque saúde é o principal da vida. E a gente ver a necessidade desses irmãos que estão lá. São mais de 800 né, famílias que estão atingidas diretamente. Porque mesmo que não foi atingido, ele está solidário ali, ajudando a correr atrás de tudo isso. A gente agradece o deputado Marquinhos pela atenção, a solidariedade que ele tem dado junto ao nosso município, Marquinhos. E há outros demais deputados também que foram eleitos lá, né, que a gente conta com as suas colaboração, com a sua participação e que vocês, representantes do governo, leva para ele. Libera rapidinho essas emendas apresentadas pelos nossos deputados estaduais, principalmente esses municípios sofridos com as enchentes. Raul são dois rios que encontra dentro do centro da cidade, fora os córregos que passa dentro da cidade. Você chega lá, você fica ilhado. A hora que você chega, que você vê assim, ó, aquilo dá maior tristeza na gente que mora lá, sem saber por onde começar. Então, pessoal, a gente tá aqui quer solidariedade, não solidariedade, queremos uma ação do governo do Estado junto aos nossos municípios, sofrido por essas enchentes que, dentro desse mês, às vezes pode vir até outra. Agora, coronel, falo novamente: chuvas virão muitas, mas nós temos que solucionar essa enchente da agora, que a próxima é outra coisa que nós vamos fazer. Obrigado pelo convite. Marquinhos, que vocês me fizeram participar dessa audiência pública. Agradeço a presença aqui do prefeito, né, que nós conversamos ontem, veio atendendo a solicitação para participar dessa audiência pública. Muito obrigado e boa tarde para todo mundo. Agradecemos a participação do vereador Nelson. É, nós vamos fazer o seguinte. É, como eu falei para a gente poder ouvir a todos, né, pedir só que na fala de cada um, né? É, a gente sabe que querer desabafar, querer falar e falar de tudo, é mais que cada um se detenha aí a um tempo que dê para a gente ouvir a todos. Né? É o que nós queremos aqui. Tá? Eu passo a palavra aqui à nossa vice-prefeita é, da Cidade Espera Feliz, Mariana. Uma Boa tarde a todos, em especial ao presidente dessa audiência, deputado Marquinho Lemos. E de fato é compartilhar mesmo, né, dessas demandas e também das dificuldades, né, em acessá-las. O município de Espera Feliz é, a cidade foi atingida 75% da cidade, né, com essa calamidade. Esse desastre natural. E as dificuldades são imensas. Nós conseguimos, né, juntamente com a nossa equipe de defesa civil do município, é, preencher, né, fazer o cadastro das demandas, pelo qual um milhão e 41 mil já está em conta. O que não foi. Aprovado, né, no primeiro momento foi revisto. Né, semana passada, o nosso secretário de Meio Ambiente e Defesa Civil esteve aqui na capital. E, e aí conseguimos né, rever é, um pouco daquela planilha. Mas o que a gente traz aqui, assim como os demais municípios, são questões pontuais que o nosso município está arcando. Né, sem, sem condições de arcar, mas são questões é, de emergência e também que atinge diretamente a população. Hoje, em média, 150 casas que foram interditadas, ou seja, 150 famílias né, desalojadas. E algumas estão pagando os aluguéis com recurso próprio. Eu sei de casos de famílias que se assim, uniram uma família e outra para dividir o aluguel para conseguir pagar. O município está arcando com 27 aluguéis hoje, né, no valor de R$ 400 reais cada um. Mas a nossa necessidade chega né, a, a em torno aí de, de 123 ainda pendentes. E foi solicitado ao governo estadual... Né, essa demanda e o governo nos orientou que a gente faça solicitação né, da do projeto habitacional a gente sabe que é de extrema importância nós vamos com o projeto habitacional nós vamos dar às famílias condições de fato de ter a sua moradia mas nós sabemos a burocracia né? nós sabemos que para né, solicitar né, e, e tudo esse recurso nós não vamos conseguir construir com menos de um ano e meio dois anos e aí o município vai continuar arcando né com esses aluguéis é uma das nossas é, perguntas e também demandas outra é o recapeamento das vias e também é, das ruas porque com a imensidão de água né que se espalhou na nossa cidade. Hoje nós temos dificuldades, às vezes, de dentro da cidade, porque assim são muitos e inúmeros os buracos, né, que se formou dentro das nossas vias e ruas. Então também assim foi solicitada ao governo estadual, né, é, essa demanda de recapeamento das nossas vias. Outra situação é aquilo que o subsecretário, né? É Breno, né? Desculpa. Falou a respeito das máquinas. Nós solicitamos e até nos foi, né, garantido que nós teríamos não só o município de Espera Feliz, mas também os municípios da região que foram atingidos, 15 dias de reto, né, escavadeiras com caminhões e tudo. Só que para no nosso caso lá mais específico, para a gente recompor o leito dos rios, ou melhor, do rio né, que corta a nossa cidade, que dá em torno de, de dois quilômetros de rio de extensão né, dentro do, da cidade. E até hoje não foi atendida essa demanda, né, e ouvi né, do subsecretário que, na verdade, o governo não dispõe dessas máquinas. Né? Então, assim, e a gente reforça essa demanda. Porque ela é de extrema necessidade e o município não dispõe né, de máquinas o suficiente para fazer esse serviço. Até mesmo porque nós estamos com grandes demandas também na zona rural, né, além das pontes que caíram, de muitas barreiras. Né? E hoje, assim, a, a, o contexto escolar, a educação, nós retornamos dentro da cidade, na zona rural, as aulas ainda não voltaram. Né? e os alunos que moram na zona rural que estudam na cidade também não voltou para as salas de aula porque nós não, temos, não estamos tendo condições né de trafegar nas estradas rurais devido às algumas barreiras né, e também a questões das pontes então é fazer de fato né esse apelo ao governo estadual né que possa de fato é, adiantar né em algumas burocracias eu digo algumas porque são muitas, né? e, e também é, em acelerar a liberação das emendas parlamentares. Né? É, o município, por exemplo, a área nossa lá de saúde, a Secretaria de Saúde, nós perdemos tudo. Né? Inclusive, nós perdemos seis veículos. né? E, e a nossa dificuldade é imensa, porque o município ele, né, transporta muitas pessoas para cidades, né, aqui como Belo Horizonte, Juiz de Fora, Muriaé, então nós estamos também sufocados com essas demandas. E eu queria de deixar aqui, né, e parabenizar a Defesa Civil e também é, o Corpo de Bombeiro. Eu estava até é, comunicando aqui, com dialogando, né, um com companheiro aqui, a respeito do nosso êxito também diante de todo o desastre no nosso município, nós não perdemos nenhuma vida, né? O a nossa equipe de defesa civil do município atuou de uma forma assim exemplar, né? E diante da capacitação também que ela teve, né? Do governo no, durante o ano passado, então todas as instruções, é, obtidas aqui do estado, elas foram desempenhadas no nosso município e isso fez com que né a gente pudesse né se preparar para para algumas eventualidades diante do que aconteceu. então é parabenizar de fato né e agradecer também Marquinhos a oportunidade de estar aqui né, representando o município e também trazendo todas né, essas demandas. Agradeço a participação da nossa vice-prefeita Mariana. E na, na palavra aqui, que, eu vou, que já pediu aqui, foi o senhor José Maria Pinto, eu quero dizer que quem tiver interesse em se manifestar e falar, pode vai levantando o dedo, nós vamos identificando aqui para seguir a ordem. Então, com a palavra o prefeito municipal de Rosário da Limeira, José Maria Pinto da Silva. Boa tarde, parabéns aí. Eu agradeço o convite e parabéns pela iniciativa da gente poder sentar e unificar aí os nossos esforços, nossos pensamentos e as informações. Rosário da Limeira é um município que está entre Ervalha e Muriaé e cidadezinha pequena, como a grande maioria dos nossos municípios ali da Zona da Mata, em número de habitantes, e que foi também muito castigada. Então, parabéns aí às instruções que chegaram até a gente, que eu acho que ela falou uma palavra aqui muito importante, que nós passamos uma noite recebendo instruções para poder ter ações imediatas com a população e a grande maioria das nossas cidades nós não tivemos perdas humanas. Isso aí já é uma das conquistas é, que nós conseguimos através de instruções profissionais. Aí, o Corpo de Bombeiros e a Defesa Civil nos auxiliou muito para saber como agir, já que não tínhamos, como eles chegarem à nossa cidade naquela noite de tempestade constante. De outro lado, eu queria manifestar aqui que, por exemplo, naquela relação que apareceu ali de, de municípios que vão receber algum recurso, é, boa parte não estão, e talvez a nossa necessidade maior é essa continuidade de informações técnicas. Eu não sei como estão ah, os técnicos da Rural Minas, os engenheiros. É, da Rural Minas e de outras autarquias, instituições, EMATER, é que se não pudesse, é, essa equipe técnica está sendo alocada para as nossas associações, como nós lá temos a MERP, o Claudio Almi acabou de sair daqui, é o presidente da nossa associação de municípios, e com certeza isso tem em outras regiões que aglutina aí 10, 20. 30 pequenos municípios, se esses técnicos não pudessem ficar disponibilizados por um período para colaborar com a gente, são engenheiros experientes. E não daria este custo que o colega aqui falou e que nos assusta, que a gente não tem dinheiro para poder cobrir é, profissionais e empresas para às vezes fazer esses projetos a tempos. Mas o Estado tem profissionais que podem... Colaborar com a gente. Né? Pudesse ceder isso por um período aí de 30, 60 dias e marcasse, agendasse é, o atendimento, o acompanhamento e etc. Canalizasse esses esforços. Segunda coisa, é, isso eu queria que o coronel pudesse depois manifestar sobre isso, se é possível, se não é, se pode dar uma resposta, é. Exemplo, o dia que nós tivemos a, a nossa agenda marcada em Ubar para ser atendido, o município de Rosário da Limeira, acredito que isso poderá ter acontecido com outros municípios, nós não tínhamos condição de sair para local nenhum. Estávamos todos ilhado, não tinha, ou por questão de alteamento de água lá, nas rodovias, 356 e outras, ou barreiras que tinham interrompido, que era a única saída era São Sebastião estava cheio de barreiras. Impossibilitou a gente estar presente, técnico é, fora da cidade, e não chegava ao destino que precisava. Se pudesse, e se tivesse uma outra remarcação regional, que isso facilita, se não tiver, nós voltamos aqui, na capital. Se tiver né, possibilidade de remarcar isso nas regiões, para que tivesse esse diálogo, esse complemento das informações que nós estamos precisando e reforçar aqui o que já foi dito liberação imediata das emendas porque nós precisamos de dinheiro de pressa principalmente na área de saúde e para nós recuperar nossas estradas rurais esses municípios pequenos que a metade da nossa população reside na zona rural e está sem escola essas crianças. E precisamos de restabelecer as nossas estradas e sinais com extrema urgência. A nossa economia local está parada. Então, precisa de dinheiro imediatamente. Não só pelo primeiro fato, que é recuperação de pontes e retirada de barreiras. Hoje nós temos um grande problema são nascentes de água e impossibilitando totalmente o tráfego dentro das estradas. Isso precisa de máquinas, máquinas são caras. Estamos tendo que mudar roteiro de estradas, comprar materiais caro e sem dinheiro não tem jeito de fazer. Então é isso que eu queria dizer. É, as emendas seriam muito bem-vindas, além de tudo que já foi dito aqui de liberação de recursos. Acho que a saída ao governo federal de um grupo seria muito importante para continuar esse diálogo. E essa compreensão é, de apoio aos municípios, né, senão podemos nos perder aí pelo caminho. Obrigado, prefeito Zé Maria. Passamos a palavra para o prefeito Yeder, município de Tocantins. É, uma boa tarde a todos. Na pessoa do senhor presidente, eu cumprimento a todos os membros da mesa e todos os presentes aqui da, da Assembleia. É, o meu município, o município de Médio Porte, também ali na região da Zona da Mata, é, micro-região de Ubá, é, em 50 dias fomos atingidos por quatro enchentes, né, é, datas marcadas, e datas estas que nesses últimos dias nos fazem dormir apenas três horas por noite, para poder dar conta de tocar o município antes de tamanhas dificuldades. E, e não podia deixar também de reconhecer, na pessoa do Coronel Rodrigo, o empenho, o trabalho da Defesa Civil do Estado, que tão bem nos atendeu na hora de aflição e na hora da dificuldade. Viu, Coronel? O senhor tem uma equipe brilhante, pode se orgulhar dela. É... A minha pergunta e a minha colocação é direcionada ao Estado é, no seguinte sentido: o senhor governador determinou e tem cumprido com maestria. O pagamento do, do parcelamento né, é, da, da dívida do, do Estado com os municípios. A minha dúvida é a seguinte: nós temos a dificuldade operacional de, como o senhor ministro falou né, e orientou, que os prefeitos fossem arrumando as estradas devagarzinho, né, e limpando a cidade devagarzinho. Infelizmente, nós não podemos ser tão devagar, porque a realidade do município é um pouco acelerada. Né, as pessoas têm que ir e vir. E a vida continua em dias de enchente, mas em dias pós-enchente também. E isso tem é, é, tirado todo o equilíbrio financeiro do município. Né? O meu município já recebeu é, duas parcelas do acordo de parcelamento, mas que já se dissolveram com locação de máquinas, caminhões-pipas, caminhões-caçamba, mão de obra contratada temporariamente, para poder restabelecer. O mínimo necessário para a população, que é a dignidade humana de se locomover, de se transitar né, em uma rua, não devagarzinho, é, com barro, com lama, com, com sujeira, com entulho, é, enfim, com tudo que vocês estão convivendo. Então, é muito acelerado. E isso tem custos. Né? O, o, o seu subsecretário relatou a situação dos, do sindicato né, e da Fieng, parece mas nós fizemos todo o procedimento e não recebemos o empréstimo de um de uma pá, de um carrinho de mão. Não chegou. Se está chegando, está chegando a municípios maiores, né? É, e eu quero aqui relembrar. O prefeito colega citou aqui uma entidade, a Rural Minas. E eu não sei se ainda tem, mas até poucos tempos atrás nós estivemos em Muriaé num depósito da Rural Minas, para retirar uns kits de irrigação, que lá tem máquinas e máquinas paradas, encostadas, enferrujando dentro de um depósito, e nós, municípios, sofrendo por não ter, por não ter condição de tocar o município com os equipamentos próprios. Meu município tem apenas duas retas cavadeiras e uma patrol para atender uma área de 200 quilômetros quadrados com mais de 500 quilômetros de estradas rurais que foram 100% destruídas. Nós temos 14 linhas de transporte escolar que dependem desses 500 quilômetros de estradas. E como é que nós vamos fazer? Nós vamos devagarzinho retirar a barreira, reconstruir a estrada? Nós não temos Varinha de Condão, eu falo com meus, com meus conterrâneos. Quando fui eleito, recebi um diploma, não uma varinha de condão. Né? Agora, está fugindo da condição humana dos municípios se restabelecerem por si próprio. Né? Tudo que foi com, é, colocado com ações de restabelecimento, com o brilhante apoio da defesa civil, eu, falando em nome do meu município, consegui contemplar o nosso município. E será agora na segunda etapa é, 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 reconhecido aí as, das oito ações que nós é, apresentamos tivemos seis aprovadas pelo governo federal. Mas e o dia a dia? E a limpeza urbana que continua? E a reconstrução das estradas? Então é essa garantia que eu peço aos senhores representantes do estado que nos dê essa segurança de que as, essas parcelas continuarão pelo ano todo sendo pagas. Nós podemos continuar fazendo esse planejamento, porque até então foi falado de três parcelas né? e que vai ser concluída agora, no mês de março, salvo engano, amanhã dia 12. Né? Agora, e o mês de abril, e o mês de maio, e o mês de junho? As ações vão continuar. Nós não conseguimos reconstruir 500 quilômetros de estrada com 20 dias, com 15 dias. Essas ações vão continuar ano avante. Né? Então é essa garantia que a gente quer. Nós vamos ter esses pagamentos em dia de abril até dezembro? É o mínimo que eu estou pedindo aqui. Esse é um ponto. Segundo, foi citado pelo seu subsecretário a possibilidade de flexibilização do decreto de doações. Vai continuar ainda associando e atrelando o CAGEC a essas doações? Todos e quase todos os municípios têm pendências previdenciárias. Quase todos, meu município não é diferente. Meu município tem um fundo de previdência que, de fundo, não tem nada. Para se ter uma noção, nosso município não tem capacidade de investimento de 500 mil reais é, de recurso próprio e teria que aportar esse ano mais de 800 mil no fundo para conseguir atingir o equilíbrio financeiro. Isso é humanamente impossível. Ou seja, nós vamos continuar com o nosso CAGEC irregular. E essa situação vai inviabilizar o meu município de receber viga de ponte que está enferrujando debaixo das árvores lá do pátio de distribuição do DR em UBA, que é a nossa região, nossa regional? Essa inviabilização previdenciária vai continuar inviabilizando o meu município de ter direito à doação de um tubulão para restabelecer uma travessia? Então, senhores, é esse o nosso desabafo, é essa a nossa aflição, mas que é justa. É justa no sentido de dar o mínimo necessário. Nós não estamos pedindo aqui recurso para poder construir praça, fazer parque de exposição, fazer festivais. Eu cancelei o carnaval da minha cidade para poder garantir o mínimo necessário à população. Estamos pagando mais de 38 aluguéis para famílias, né, dando o mínimo necessário. Mas essas condições que nós estamos pedindo aqui é que vocês. Representem e levem ao conhecimento do Estado. E que leve o nosso reconhecimento também ao, ao bem que, tá, que o Estado está fazendo. Né, mas ainda precisamos mais. Precisamos dessa garantia de pagamento e dessa flexibilização de retirada da exigência do CAGEC nas doações. Essa é a minha colocação e muito obrigado. Obrigado, prefeito. Passamos aqui para também o prefeito Alexander Sandão da prefeitura de Taipei. Boa tarde a todos. Vou cumprimentar o presidente Marquinhos, através dele todos os presentes. Parabenizar a assembleia por essa audiência que eu creio que assim foi muito esclarecedora. A explanação por parte dos deputados realmente colocou a angústia dos prefeitos e não vou assim me até a minha situação particular, porque eu penso que a explanação de todos os colegas, prefeitos e vereadores que me antecederam, as situações são parecidas. Né? É, até em relação a essa questão do, do, do adiantamento das parcelas da dívida do Estado, é, na verdade, assim, eu, é, quando eu li que estava sendo feita a, a votação para que antecipasse as parcelas, eu pensei que, que haveria uma antecipação de parcelas. Mas, até o momento, pelo menos, houve apenas uma antecipação dentro do mês, uma parcela que seria paga no dia 30, sendo paga no dia 12. Gostaria de saber se vai haver essa antecipação de parcelas ou apenas essa coisa dentro do mês. É, o meu município, Itaipé, situa-se no Vale do Mucuri, já divisa com Jequitionha, praticamente. É, aproximadamente 13 mil habitantes, sobrevivemos apenas... Dos repasses constitucionais, não temos empresa, não temos assim. É uma cidade pequena mesmo, com baixo DH. Eu pergunto ao coronel Rodrigo, se ele tiver condição de me responder, se tem assim, a minha cidade, o meu município não ficou na primeira etapa, se tem assim uma previsão, se ele sabe me responder, se tem uma previsão de quando que o meu município será contemplado. Obrigado. Obrigado, prefeito. É... Nós depois voltamos a palavra ao coronel para que ele possa estar respondendo. É, passamos a palavra ao vereador Júlio Maria, la, presidente da Câmara de Espera Feliz. Boa tarde a todos e todas. Antes de mais nada, agradecer ao. É, cumprimentar e agradecer ao nosso presidente da mesa, o Marquinhos, que é graças a ele que nós estamos aqui. Nos deu a oportunidade de participarmos dessa audiência e estendo nosso cumprimento a todos os demais da mesa, a todas as autoridades presentes. Desde já, gente, assim, quero mais uma vez, sei que todos colocaram, uma, mais uma vez, externar nosso agradecimento à Defesa Civil. Parabéns a vocês pelo trabalho, é, foi maravilhoso. Às vezes a gente ouve falar de espera feliz, não teve vítima e muitos acham assim, ah, não foi tão grave. Só não teve vítimas graças à intervenção da de Defesa Civil. Que fizeram um trabalho maravilhoso. E queira vocês acreditar ou não, a nossa equipe nem colete tinha, viu? Foi perguntado isso, até o pessoal achou graça quando se falou: não, nem colete. Mas foi feito um trabalho muito bem, muito bom por eles já antecipadamente, e foi por isso que não tivemos vítimas. Mas eu quero, assim, assim é, sintetizar nossa palavra em alguns pontos que aqui foram colocados, eu até. Falando de defesa civil, agradecer ao coronel Godin, que lá esteve com a sua equipe, se solidarizando conosco. Mas dizer assim, que, como foi conversado aqui já, a Mariana já reiterou isso, a questão das máquinas, pelo prefeito aqui também, sem essas máquinas e essa ajuda, nós não conseguimos é, resolver o problema dos estados rurais do nosso município. Nosso município tem em torno de quase 400 km de estados rurais. O município... Totalmente, praticamente 80% de agricultura familiar. Produtor de café, melhor café do Brasil, melhor café de Minas Gerais. Está todos os prêmios aí conquistados para quem quiser ver. E é triste a gente ver a situação daquelas pessoas que hoje têm dificuldade de sair de suas casas, não só para escoar a sua produção, mas mesmo para levar seus filhos para a escola ou se locomover. Hoje de manhã, o primeiro áudio que eu recebi foi de uma mãe, um áudio de sete minutos. Colocando para mim aquilo que eu já sei, né? Mas dói na alma porque nós não temos como ir para as crianças não vão à escola porque o ônibus não chega lá. O nosso município em torno de 20 pontes, em torno não 20 pontes de madeira foram levadas, sem contar as pontes que foram colocadas aqui que é de cimento descendo da cidade que hoje está dividida, né? Ao meio para o Rio São João, foi feito um acesso improvisado para passar carros pequenos. Além disso, mais nada, só pinguelas mesmo. Sem essas máquinas e é para agora, porque a gente sabe que há dificuldade, mas sem elas nós não conseguimos. A situação nas estradas rurais ela é caótica. Pessoas que estão com carros há muitos dias sem sair de casa, gente. Com o seu próprio carro. Então ensinar muito disso. A questão dos tubulões, eu quero reiterar aqui, o Marquinhos sabe disso, e logo quando começou o mandato, foi uma das primeiras suas, suas, é, reivindicações que eu fiz porque nós já necessitávamos deles do tubulão. Foi pedido seis tubulões, foi feito o projeto e enviado. Não sei, o governo suspendeu, pediram a reenviar, reenviamos. Eu vou colocar uma coisa aqui, que às vezes poucos têm coragem de falar, mas eu, às vezes as pessoas dizem que a minha franqueza às vezes me atrapalha, mas eu me dirijo ao governador Zema pelo seguinte, eu, apesar de ser vereador eleito pelo PT, para mim não tem questão partidária, mas eu votei no, no, no Zema no segundo turno. Minha família votou nele, então eu tenho o direito de reivindicar, porque eu votei porque eu acreditava em alguma, algo novo que fosse feito, e espero que realmente seja feito, mas foi reenviado pela segunda vez os tubulões, não chegou. Pela terceira vez reenviamos esses projetos, até hoje não chegou, e agora é que a coisa complicou de vez, porque a gente já precisava antes, imagina hoje como é que está. Então, não sei o que está acontecendo, mas não vou até lá. É, o nosso secretário de Meio Ambiente, o Wagner, pessoa extremamente capacitada, já esteve aqui, foi feitas novas reivindicações, nos atenderam sim, e graças ao trabalho dele que a gente está levantando todos esses problemas lá para tentar buscar essa ajuda mais uma vez. Então, eu quero reiterar aqui isso, gente, que essas emendas parlamentares cheguem o mais rápido possível no município. A Mariana já reiterou bem aqui a questão social, a questão de. de da, da, da cidade, da saúde, nós perdemos tudo. Tudo. Vocês imaginam a nossa equipe ao fazer o feed, ao fazer esses documentos que o prefeito citou aqui, praticamente feitos relatórios manuais. Até hoje tem funcionários da prefeitura, das secretarias que eu levei o meu computador, entreguei para ele trabalho, porque não tinha como trabalhar, porque perderam equipamentos, documentação, perderam tudo, tudo mesmo. Na secretaria foi inaugurada há menos de um ano, no local que totalmente falou, aqui é seguro. A água chegou onde nunca imaginava chegar. Todos foram atingidos. Então perdemos tudo mesmo. Então a dificuldade é enorme. As escolas, graças ao, ao deputado Marquinhos, têm do velho para que a gente possa comprar equipamentos. Mas teve escola que perdeu tudo, tudo, tudo mesmo. Mas já estão funcionando. E graças a isso, a verbas municipais, o prefeito, com todo o seu, seu esforço, a nossa Câmara de Vereadores, devolvendo tudo o que nós podemos para ajudar, mas sem esses recursos do governo estadual e federal, está chegando o federal, no caso, mas do estadual principalmente, nós não conseguimos fazer, não. E eu até quero fazer uma pergunta aqui, gente: quantos anos, e eu falo muito isso lá, quantos anos nós não temos. Uma política definida por um governo estadual ou federal, direcionando maquinários para os municípios. Todos os municípios aqui reclamam da mesma coisa: não tem maquinários. Não é isso? Nós também não temos. Para poder cumprir o serviço necessário, é preciso fazer licitações. Ou então comprar, comprar, como? Então que seja pensado muito sobre isso. E de uma política voltada para os municípios. É, através de emendas, não sei como fazer, mas para que possa adquirir maquinários, caminhões, para que possa viabilizar o nosso trabalho. E nós precisamos muito da ajuda de todos. E, mais uma vez, sim, agradeço de coração a oportunidade de estar aqui. Mais uma vez, Defesa Civil, pelo seu trabalho. É, e muito obrigado. Obrigado, vereador Júlio. Agora a palavra é Manuel Franklin, prefeito de Dona Eusébia. É, boa tarde a todos. É, primeiramente gostaria de agradecer o convite, deputado, é, parabenizar né, e agradecer em nome do Coronel Rodrigo, a Defesa Civil do Estado, que é, prestou ajuda para a gente lá de imediato, né, durante as feias. Então, fica aqui o nosso agradecimento. Nosso município, ele fica entre, ele faz divisa com Guidoval e Astufo Dutra, ou seja, ele recebe água do rio Chopotó e do rio Pomba. Então, quer dizer, nós fomos ali, como o deputado Fernando Pacheco falou, nós tivemos ali oito metros, nove metros acima do nível do rio normal. Então, nós tomamos muita água, sim. É, o meu coordenador de defesa civil ele teve uma reunião em Uba aparece e orientaram ele a colocar no projeto só é, o mais importante né que tinha prioridades que seria uma ponte que caiu lá no nosso no nosso no município entre o nosso distrito e o município essa ponte ela tem um, um uma vários produtores que escoam essas mudas, as suas mudas e eles têm que dar a volta hoje praticamente quase 5 quilômetros. Né? se for fazer, ir de volta dá mais de 5 km, e eles estão me cobrando demais isso. E a única coisa que nós colocamos no projeto é a ponte. Então eu preciso desse recurso. É, eu cancelei o carnaval também, como um amigo aqui, o nem e o recurso que nós iríamos gastar no carnaval ele já foi já esgotou, porque hoje nós estamos lá com uma escavadeira tirando terra de barranco que caiu nas, durante as águas, entendeu que, que nós tivemos três cheias, mas nós tivemos uma chuva muito forte que caiu ribanceira, caiu muito barranco, então nós temos três pontos lá que tá, tive que contratar uma carregadeira para isso. Então o, o, o nosso gasto foi muito grande. Então o que eu peço é realmente ajuda. Nós tivemos ontem lá na, de, na Defesa Civil e o nosso projeto parece que teve uma pequena pendência lá do engenheiro que ele não colocou. É, parece que como ele chegou a um determinado cálculo, então nós estamos providenciando isso. E aí eu peço a ajuda de vocês. E eu queria deixar aqui também uma sugestão, já que o governo do Estado, parece que tem um projeto aí para o governo antecipar algumas parcelas, que essas parcelas sejam as, as últimas parcelas, porque a parcela que a gente vai receber em junho, não adianta ele antecipar ela, porque em junho nós vamos precisar dela. Entendeu? E outra coisa também, é uma pergunta. É, esse projeto, no caso, está é, previsto para o governo federal. O governo federal vai dar essa ajuda para a gente. Eu queria saber o que, que o governo do estado poderia também nos oferecer, porque o nosso gasto realmente está sendo muito grande. Tá? Muito obrigado. Obrigado, prefeito. Passamos a palavra ao senhor Ronan França, acho que é isso, né? É, diretor operacional da Guarda Municipal de Contagem. Senhor presidente, boa tarde. Boa tarde à mesa. Senhores prefeitos, autoridades, pessoas que são ouvintes. Estou representando aqui a, a demanda de contagem, cidade vizinha aqui, de uma forma bem breve. Estou é, vindo citar aqui representando o secretário de Defesa Social, por meio da solicitação do prefeito Alex Freitas. É, nós tivemos a chuva dia 19 e eu tive em um né? e pude afirmar para vocês assim, que, primeiro, agradecer a oportunidade, porque, de fato, o deputado, o deputado secretariado, né, os órgãos executivos e legislativos são muito distantes. Né, e quando a gente tem essa oportunidade de estar próximo um do outro, é uma oportunidade muito grande da gente lidar. Sem contar muitos casos, mas a gente teve muito problema. Tive contato pessoal lá com o Coronel Rodrigo, com o pessoal da Defesa Civil, bombeiro militar, e a gente teve um loco de 19, com as várias chuvas que nós tivemos em seis vilas, e o Morro dos Cabritos. Né, hoje contagem é uma cidade com aproximadamente 700 mil habitantes. E nós tivemos um problema muito sério, com até perda de vidas lá. Isso não tem preço. Fato seguinte, que dentro dessas demandas, nós tivemos durante 19 dias e carregamos pessoas idosas com mal de Alzheimer, cadeirantes, crianças. Fizemos a remoção para algumas escolas estaduais e municipais. Tivemos que fazer um contrato, com um convênio por decreto de emergência, onde a gente conseguiu fazer a contratação e a locação de é, chuveiros contêineres de chuveiros, contêineres de banheiros, alimentação por meio do restaurante popular. Essa questão de cadastramento hoje nós aumentamos o nosso bolso de moradia de 550 mil para um milhão e 300 mil reais. Então eu estou trazendo algumas demandas porque eu pude participar tanto em loco, eu sujei meu cultuno e também estava na parte administrativa. Eu posso estar falando com vocês com propriedade o que aconteceu realmente em Contagem durante esses dias e o que a gente precisa. Porque é, essa questão do bolsa aluguel, até quando nós vamos estar conseguindo pagar essa bolsa moradia? Não podemos fazer essa demanda como a de eterna. Nós estamos com um problema sério. O contágio recebeu 600 mil reais aí. É, hoje nós temos um orçamento que é referente a um bilhão. Nós estamos tentando pegar aí, nós não conseguimos nem 5% para todas as demandas aqui do Estado. Pelo que foi apresentado, foram 26 milhões. Então, eu estou trazendo essa demanda, gente, porque eu estou vendo aqui, senhor deputado, senhor presidente, senhor Fernando. Eu acho que tô, a maioria das pessoas estão tá precisando de obras mesmo, de infraestrutura muito grande, como contagem, que são morros, mor, é, questão de taludes, a questão de muros é, de arrimo, pontes, estradas. Então, além desse maquinário, porque também não adianta eu dar um maquinário também para uma cidade, ela não dá conta de fazer a manutenção, não. Então, é o seguinte, a gente tem que fornecer isso junto com a manutenção. Nós, estamos, nós tivemos um trabalho, nós montamos o um gabinete de crise, Dentro desse gabinete de crise nós monitoramos todas as áreas lá, saúde, educação, postergamos o início das aulas, a contagem conseguiu iniciar, mas grandes obras precisam ser feitas. A questão de algumas reformas com referente a um, a um muro de arrimo, reforma de ampliação e adequação desses espaços. E eu estou vendo aqui que só estou trazendo essa informação, gente, que a gente precisa. É, nós já passamos passamos aquela fase de restabelecimento, mas a questão de reconstrução que eu acho que é o principal de todos aqui. Agradeço a oportunidade de todos aqui. Né? É uma forma bem objetiva, não tomando tempo, mas eu acho que essa proximidade da questão do legislativo junto com a gente, que a gente está muito na parte de execução, é importante trazer para vocês aqui. Então, agradeço a oportunidade de estar falando e ver que realmente os aportes que foram feitos dos recursos, eles estão, a princípio, eles não são suficientes. Se a gente tem essa disponibilidade de um bilhão, nós temos que fazer um recurso aumentar e que ele chegue de uma forma rápida para a execução das cidades. É isso que eu tenho que falar. Muito obrigado. Boa tarde a todos. Obrigado. É, Passamos a palavra para... Aqui tá... a... Aimi... Alencar de Paulo ah, Ari. Alencar de Paulo, prefeito de Guiricema. Boa tarde a todos. É, meu presidente Marquim, obrigado pelo convite, é, prefeito de Cidade de Griceira, você já disse, é, eu quero ser objetivo e compartilho com os colegas aqui que já falaram, eu estou sendo um dos últimos ou último. Nós somos mesmo barco, então eu compartilho com cada um deles as mesmas as mesmas perguntas que foram feitas aqui, eu não vou repetir. Nós temos que ser objetivos, sérios, né? e respostas imediatas. Eu quero só ajudar. É... Depois, eu gostaria de interrogar o... o Breno, porque eu tenho uns problemas lá de, de tubulões, parece que vai... o governo vai editar uma... uma edital essa semana, ainda, né? Por favor, puder ajudar nos tubulões. É... A Coronel Rodrigo, né? Nós tivemos lá no Parque do Brasil, foi citado aqui não no Corpo Bombeiro, do sábado 29, o senhor estava lá, né? Eu estava presente. A gente mora a 300 e poucos quilômetros de, da capital. A gente sai quadra, quatro, três, quatro horas da manhã, correndo atrás. A nossa parte aqui, que todo mundo está fazendo aqui. E está em pé, nosso amigo ali, ó. Itaipé. Solidário com você, eu morei em Teoflotono seis anos também. Eu sou de Guiricema, nasci de Guiricema, mas meu pai mudou para lá e me levaram e na região do nordeste de Minas Gerais uma região muito boa, mas sofrida. Eu compartilho com cada um de vocês aqui. Esse é esse o nosso papel que agora darmos as mãos, buscar, buscar solução para os nossos problemas. É, dinheiro. Não temos, mas temos que gastar, não tem que parar. Eu perdi 17 pontos as enchentes levaram. É, no meu plano de trabalho está lá, quantas famílias, por três enchentes, né? estradas vicinais, estradas rurais, todos, igual todo mundo diz aqui, nosso barco é o mesmo, não é? intransitável é mãe já aluno, é Zap e para gente é pai de aluno como é que diz, é que vai fazer eu estou com máquina terceirizada máquina pesada pagando com um recurso que vai fazer falta talvez para outras coisas a pergunta uma pergunta só vou fazer se pode depois ressarcir o que eu gastei isso tem que provar com nota fiscal entendeu porque o tempo não, não, não espera não hein tudo bem de qualquer maneira tem que ser feito mas se pode incluir alguma coisa dentro desse cronograma onde a, as enchentes passaram porque eu não posso deixar ninguém à deriva né tá bom uma pergunta eu quero agradecer muito o apoio do coronel eu gostaria de agradecer muito o apoio da Defesa Civil, em nome do senhor, do governador. É, nós tivemos lá a visita do coronel Godinho, que muito, atendeu muito, muito bem. Major, parece o Ocimar, né? Major Ocimar, Major Vilas Boas, e a família Vilas Boas, a de Grisema, falei com ele. É, o tenente Bertini, um muito grande. Nós participamos aí no bar, aquela uma hora que vocês citaram aqui, né? para instruções, para poder fazermos o plano de trabalho, tudo, buscando todos os aparatos. Quer dizer, nós demos nosso tempo, nosso, nosso suor em prol do nosso município. Nós queremos ver, é, ter uma certeza... Eu não sei, igual a dúvida é a mesma de todos aqui, o quanto que Guilherme vai receber, se vai ser aprovado para o plano de. Para mandar esse projeto, esse plano de trabalho, nós fizemos mil coisas, para não bem errado para não dar trabalho, porque eu fui avisado pela Defesa Civil, pelos instrutores, meu engenheiro, eu estava lá em bar junto com o engenheiro, com a técnica com que, é que mexe com o convênio para poder não mandar nada errado tomara que não mas, mas não foi naquele primeiro momento não foi não naquele primeiro momento Lá eu decretei a situação de emergência solucionando isso cada município vai né, ter uma parcela quer dizer, eu conto. o quanto o que eu posso avançar, onde eu posso ir além de que eu... os isso, eu já estão fazendo terceirizado não tem que esperar não tem que esperar recurso federal estadual nesse momento. Mas o dia, que, o dia que, que, que se conseguir, se pode incluir nessa leva toda a pressão de contas, eu tenho muito medo de pressão de conta... Eu nunca tive conta ajeitada... eu estou no quarto mandato, graças a Deus. Eu não tenho nenhum problema com a justiça até hoje, graças a Deus. E eu estou terminando o quarto mandato. Eu quero fechar com chave de ouro. Mas aí bem São Pedro. Talvez é, está tá, tá testando a gente, até o ponto ser suporta, né? ele, ele não tem culpa. Coisa de Deus, eu falo. Não tem é, coisa da natureza, força da natureza. Eu sou cristão, sou católico, eu acredito. Lá também não perdemos uma vida. A gente não reclama não, que quantas cidades, quantos lugares perderam vida, você citou aqui, né, prefe... vice-prefeita de Espera Feliz. Família Fófula mora lá de Grisema, família. Sim. É... Que bênção. Mas, caso fortuito, força maior, nós somos da natureza. na nossa, nossa capacidade. Nós temos que sair da crise de uma maneira legal. Não adianta reclamar, xingar pedir o outro, apelar. Não, não. Nós estamos aqui buscando uma solução concreta. E eu agradeço aqui a atenção. Estou sendo útil para falar. Muito obrigado. Um abraço, um cumprimento a todos os prefeitos, a todos os cidadãos aqui. É a todos os senhores, você, a nosso presidente, a mesa toda, você, você que mas seu nome é Eduardo Narciso, Eduardo Narciso. parabéns, bom, bom trabalho, está começando agora, começando tudo de novo, né? A fazer de novo, um momento difícil para todos nós, mas Deus abençoe. Nosso muito obrigado e agradeço a atenção. Obrigado prefeito. É, nós ainda temos uma fala de um prefeito e depois é, nós vamos voltar tá? a fala aqui para mesa, onde é, onde foram ter feito alguns questionamentos, algumas perguntas que as poderão esclarecer e é, no seu esclarecimento a gente já faz as considerações finais, tá bom? É, tá. Eu passo a palavra ao prefeito Vicente Osório de Raul Soares. É, eu só queria falar que, quanto à excelência de todo o serviço prestado pela Defesa Civil, a gente não questiona isso, não questionamos a excelência do serviço prestado pelo nosso corpo de bombeiros que sempre foi muito atuante, a Defesa Civil, quando solicitamos em Raul Soares, né, se, se, esteve lá nos ajudando e foi muito, muito eficaz. É, também aproveitando essa audiência, eu não poderia deixar de estar colocando também uma uma ONG que esteve lá, esteve lá também nos ajudando na organização, a padrão Águia esteve lá, nos ajudou muito né, num momento muito difícil. É, a gente não está questionando, eu não estou questionando o governo é, Zema, porque eu acredito no governo Zema, fui eleitor do governo Zema, e, e também é, a gente acredita nele, né, estou acreditando, tenho certeza eu, como representante do governo, que vou estar indo lá na infra, buscando aquilo que é possível para que eu possa estar tá agilizando é, a, agilizando é, para solucionar os pequenos e talvez até problemas maiores que a gente tem na cidade. Vou estar buscando, sim, junto com o meu deputado que eu que eu foi votado em Raul Soares, o Gustavo valadares que, é, que é que é faz parte também né, da da base do governo. Então a gente vai estar buscando isso junto ao governo. Continua acreditando nas instituições. Agora eu, eu queria muito pedir, né, não vai adiantar muita coisa mas que alguma, fizesse alguma coisa na questão de estar ressarcindo os municípios naquilo que ele tem que gastar em emergência, em urgência, porque a gente não pode esperar, a gente não pode esperar, é, se o tempo demorar muito, a gente tem que tirar, não sei de onde, deixar de fazer alguma outra ação dentro do município para poder estar dando... É, é, dando acessibilidade às pessoas que moram na nossa cidade. Então tudo aquilo que a gente está gastando nesse momento, eu gostaria de, se possível, né, que as autoridades aí pudessem rever essa situação. eu ah, não pode gastar se eu não posso consertar um calçamento porque, senão, depois eu não vou receber por ele. Eu tenho que tirar de algum lugar que eu não recebo por ele, mas se eu consiga receber de outra maneira naquilo, naquilo que estava programado, que estava planejado para que o município é, possa estar é, é, caminhando. A gente quer caminhar. A gente precisa fazer a cidade voltar a funcionar. Eu não cancelei o carnaval em Raul Soares. Não cancelei. O carnaval de Raul Soares é tradicional na cidade. Ele sempre foi bem atuando, bem, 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 é um carnaval assim de muita expressão na nossa região. E o município sempre arcou com todas as despesas, com a organização, com a execução do carnaval. O município na minha pessoa de gestor, não fiz isso. Mas eu não podia desautorizar e nem dar eh, os alvarás de, de, de execução para os grupos, os blocos carnavalescos e, e alguns empresários que resolveram arcar com esse carnaval. Então, o município ele não fez o carnaval, ele não gerenciou o carnaval, mas ele teve que sim apoiar naquilo que ele tinha, na estrutura que ele tinha. Então, o carnaval em Rossóis aconteceu. Puxa, mas você gastou dinheiro no carnaval, você podia ter feito alguma. Não. Nós não gastamos recursos, fizemos a nossa parte. A parte de limpeza, né, o nosso centro comercial ele não foi atingido. E eu não poderia penalizar mais ainda o nosso comércio, os nossos blocos que são é, bem atuantes. Então, o carnaval em Raul Soares aconteceu. Até no momento eu falei: puxa, as pessoas estão mandando doação para Raul Soares e a gente vai fazer o carnaval? Não, a gente não vai fazer. Mas se não fizesse também, aniquilaríamos o nosso comércio que é atuante. Né, os blocos carnavalescos provavelmente deixariam de existir porque estariam quebrados, já tinham vendido tudo que tinha que vender, que a gente devolver esses recursos. Então foi uma atitude que eu tomei, até correndo risco, pressionado pelo Ministério Público para talvez não executar o Carnaval, mas eu tomei essa atitude. Então dizer que tudo que vocês disseram aqui é o que Raul Soares também pretende, é o que a gente passa, são mais de 50 linhas de, de, de escolares, né, que a gente está com problema, são barreiras, são pontes mas a gente tem que estar atuando e sendo o mais breve possível para a vida poder voltar ao normal. Mas confiando no governo do Estado, no governo federal, nas instituições, e que a gente possa, sim, rever algo desse recurso que está sendo é, gasto hoje, que não era planejado. É só isso. Muito obrigado a todos. Desculpe qualquer coisa. né? Naquele momento, jamais é, coloquei é, alguma dúvida, mas é difícil a gente gastar sem expectativa de receber, isso sem dúvida é. Muito obrigado. Obrigado, prefeito. Passo a palavra aqui para o coronel Rodrigo, para que ele possa responder e já, na sua resposta, é, fazer as suas considerações finais. Oi. o coronel. É que a deputada Ione nos direcionou a pergunta em relação à CEMIG no município, na questão das contas de energia. Eu não sei nos demais municípios, mas, espera feliz, tem dois, duas situações pontuais. Uma de um comerciante que perdeu tudo e a conta de energia dele chegou no valor de 10 mil reais. Ele foi para a Justiça, né? e de uma família também que o normal né da do valor da conta era 150 200 reais que veio a mais de 600 reais e essa família também foi atingida né é, pela enchente então assim só tô trazendo porque foi no solicitado né perguntado aqui e mediante ao acordo que foi feito no nosso município né as contas de energia para os atingidos chegaram e no valor né Bem absurdo. Então, deputado, se o senhor permite, eu só queria complementar o que ela falou. Outro caso que está acontecendo na, na nossa região específica, e eu sou uma das vítimas desse caso. Eu moro na zona rural. Eu estou a 15 quilômetros longe da cidade. E eu tenho que provar para eles que eu sou produtor rural. A minha conta de energia, e começou, de, depois tiver um cadastramento aí que eu não fiquei sabendo e muitos não ficaram, porque quem mora na zona rural a conta chega lá na rua e chega com o endereço lá da rua eu questionei para eles, não, não, mas fique tranquilo só que nessa recadastramento, eu estou pagando 89 centavos o que lá de energia, assim, aqui na zona rural é 62 não, obrigado, e tem muitos casos acontecendo dessa forma no nosso município que está havendo isso e eu tenho que provar que estando a 15 quilômetros da cidade, eu estou na zona rural e eu não recebi carta nenhuma porque a carta chega na CEMIG e eles não entregam na minha casa, e é adicionado a uma loja onde nós fazemos pagamento. Eu chego lá, pego a conta e pago. Descobri, no meio desse transtorno de enchente, reclamação das pessoas, que eu, fui, que eu vi que a minha conta, de uns três meses para cá, virou um, um troço, eu fui descobrir que estou pagando quase o dobro do que eu deveria pagar. E não só eu, são então, muitos casos na nossa região sendo isso, famílias que estão na zona rural, que, porque na hora de cadastrar a conta, não aparece que tem. Motores, secador de café, coisa assim. Então, é, é dada como ela mora na zona urbana. Tudo Muito bem. obrigado pela tu... oportunidade, mais uma vez, e a todos aqui presentes. Tá bom. Passo aí a palavra ao Coronel. Senhores e senhoras, né, a nossa. Eh, inicio né, falando da gratidão pelo reconhecimento né, da nossa equipe, que é uma, uma equipe pequena. Nós temos 45 eh, funcionários da Defesa Civil para coordenar. Essa atividade e os senhores viram que espalhou para todo o, o Estado. E, e atender esses é, é um desdobramento da nossa parte também, assim como os senhores né, fizeram manifestação aí. Mas é um prazer né, poder ajudar, principalmente nesse momento. Em relação a algumas, alguns questionamentos, a gente depois pode procurar aqui o próprio Major Eduardo, ele vai permanecer aqui. Às vezes o município fez alguma referência, a gente sabe exatamente como é que é a situação de cada um, eu não vou ficar citando aqui. É, com relação à questão do... Da, foi perguntado, por exemplo. Ele, ele não está ali, depois nós falamos com ele. No caso da. Mas serve para todo mundo, né? Reduto. No caso da defesa reduto. Oi? de reduto, ele fez uma pergunta se ele, o recurso dele não foi contemplado na totalidade. O que, que ele faz? E ele colocou uma proposta de cinco etapas, por exemplo, né, o plano de trabalho dele. Então ele tem que ser, ele tem que ser habilidoso. Ou ele elimina uma daquelas etapas e fala: com esse recurso eu consigo fazer A, B e C, e elimina o outro. E aí ele pode pleitear mais recurso, mas ele tem que apresentar fato novo, né? Então, em cima daquela deliberação do valor que os senhores receberam, é, vai pegar o plano de trabalho e vai ver: eu consigo executar esse e vou prestar conta disso. Desse, desse, desse... Esse recurso que vocês me mandaram não dá para fazer, esse item 3 aqui e nem o 4. Aí tem duas opções. Ele cancela essa, esses, essa etapa que ele não, não vai dar para fazer, que tem que prestar conta, é, é por, por etapas. E aí é, ele poderá apresentar um novo pedido, um aditivo, que vai agilizar, vai facilitar, mas os senhores têm que conseguir comprovar um fato novo. Por exemplo... Ele interpretou que o senhor está fazendo lá é reconstrução. O senhor, às vezes, mais uma orientação, a gente pode procurar, e o senhor prova para ele: não, não é reconstrução. Eu não estou fazendo aqui uma ponte nova. Eu estou é, é, repondo a cabeça das pontes. Né? É um muro de arrima aqui que, que cedeu é, é, e que permite, por exemplo, uma, uma passagem segura aqui para as pessoas. Então, eu vou estar. Reconstruir esse muro, não é um novo muro. Ou seja, tem que diferenciar, e cada palavrinha dessa é técnica mesmo, agora a senhora perguntou, deputado. São, são quatro, a gente gastaria mais tempo aqui para ficar falando de palavrinhas, cada uma delas tem um significado. Então nós estamos falando aqui do restabelecimento dos serviços essenciais. Ou seja, é a ação de resposta inicial com a humanitária. É isso que os senhores fizeram. É, seguindo aqui, tentando falar um, um, é, ser bem breve. Aquele recurso que os senhores gastaram lá, o, o, é, ele não, é, não há previsão nesse recurso do, do governo federal de fazer prevenção. Não tem como, ah, mas se eu fizer aqui uma bacia aqui, essa prevenção não entra nesse recurso. É um outro recurso que, inclusive, hoje não tem previsão dele lá. Então tem que procurar para. Ó, a gente falou da chuva, ano que vem vai chover de novo. Né? Todos nós sabemos que vai chover. Mas se eu não cuidar agora... De, alguns, de algumas atenções que nós precisamos, a chuva pode ser pior, pode atingir mais pessoas. Né? Então, tem espaço para prevenção? Tem, mas não, não é dentro desse recurso. Então, às vezes, é isso que foi colocado lá e não, e não, e não foi aprovado. É, então, ficou claro aí que, tem que pode pedir um aditivo, mas tem que ser com fato novo, em cima daquilo que, que foi apresentado inicial. Ou pode, igual, igual é, Belo Horizonte está fazendo, ele está fazendo um novo decreto o senhor não teve lá atingido, o senhor não teve atingido, um dos mais atingidos em Guricema lá é, é, umas quatro chuvas diferentes né? só que o que acontece, o senhor pode emitir cada chuva é, mas ela tem um prazo de 15 dias o fato, é, o fato que deu origem, se tiver uma pancada de chuva forte agora e, e, e teve novos prejuízos o senhor pode fazer um novo para esse caso específico, não tem que ficar tudo naquele e não pode, né, porque se houve mudança de fato não. Então é, é 15 dias, o senhor, é o prazo para o senhor fazer a, a, o decreto e atender a ele. É, seguindo aqui, a liberação do recurso, o senhor perguntou, né? Essa, eu não consigo dar um, um calendário para os senhores, mas eu, eu posso afirmar que mesmo com a situação que está afetando todo o país, o, mini, o, mini, o coronel Lucas. Né, ele é uma pessoa que tem muita empatia né? e está lá a serviço mesmo da, da população e ele colocou a equipe dele desdobrando inclusive é, vai ter um momento que nós vamos inclusive mandar pessoas nossas aqui para ajudar lá assim que aliviar um pouco mais para poder liberar esse recurso então tem previsão é, é dinâmico e, e nós não vamos ficar juntando um pacotão né? por, por fim eu agradeço a, a oportunidade, fico à disposição para mais esclarecimentos né, porque foram muitos questionamentos nós vamos juntos aqui os, os secretários levar é, os apontamentos que nós fizemos aqui. O pessoal está fazendo a, a ata também para levar para o governo e fechar e é agradecer realmente a oportunidade dos senhores aqui e dizer que nós estamos à disposição. Obrigado, Coronel. Passa a palavra também para as suas considerações finais, algumas respostas que tenham sido direcionadas ao senhor Breno Longobuco. É, bem, primeiro, respondendo à demanda do prefeito Tocantins, é, o CAGEC não vai ser exigido para situações em emergência. Então, a gente colocou um, tem um artigo no decreto específico, ontem a gente, inclusive, fechou a redação, que municípios com situação de emergência, a gente vai, não vai exigir a regularidade no CAGEC, porque a gente sabe que tá, vários municípios estão irregulares por questões diversas. É, a Mariana de espero Feliz, vice-prefeita, falou sobre a questão do maquinário. Realmente, o DR hoje não, que estava tá vinculado à secretaria não tem maquinário próprio, como eu disse, um ou outro, mas muitos deles sucateados. É, alguém citou a Rural Minas. A Rural Minas ela não existe mais, mas eu, eu imagino que, que o ativo dela tenha ficado com a Capa. Talvez a gente vai procurar saber em relação a esse maquinário da Rural Minas. Eu realmente desconheço. É... Quanto a deputada falou sobre o apoio dos técnicos do Estado né, para as prefeituras, a gente tem alguns técnicos, como eu falei, já a gente disponibilizou quatro técnicos da Secretaria para prestar apoio aos municípios, então podem me procurar, que a gente tenta disponibilizar dentro das cidades administrativas, se for o caso, até deslocar algum técnico para o interior, para alguma cidade de polo, como a gente fez em um momento anterior em uba e Uaçu. É, o o presidente da câmara de espera feliz falou sobre a questão de bueiro, que teve três entradas na secretaria eu vou procurar saber não, não estou dizendo que é o caso de espera feliz mas vários municípios eles cometem equívocos na apresentação do projeto não conseguem cumprir com as exigências técnicas da secretaria é, a gente sabe que talvez também não seja o melhor modelo não seja o melhor formato para o caso de emergência a gente não vai exigir o projeto nesse mais então vai ser mais simplificado mas eu vou procurar saber no caso Espera Feliz, se é um excesso de rigor dos nossos técnicos, se eventualmente pode ter tido alguma falha por parte dos técnicos da prefeitura, não sei, e, e vou dar um retorno para a prefeitura. E tem mais algum, alguma dúvida, eu não lembro se alguém mais levantou. A questão dos recursos do estado vai recurso do estado. Ah, sim. Para as cidades atingidas no Sim, nesse momento a gente tem o que a gente vai disponibilizar são os materiais. Vou levar essa demanda ao secretário para que ele negocie junto com o governo, mas eu não tenho informação em relação a recurso para recuperação de infraestrutura em si, que é em relação à secretaria que eu estou à frente. Eu não, por enquanto a gente não tem nada delineado. O DR também teve vários é, danos às estradas estaduais. A gente também está pleiteando no, no Defesa Civil Nacional recurso para restabelecimento das nossas estradas. Está orçado aí na ordem de 70 milhões de reais em recursos em termos emergenciais. A gente tem muito mais para reconstrução. Mas com certeza vou levar a demanda ao secretário, porque a gente trabalha numa proposta. Em relação ao adiantamento das parcelas, que foi falado, aí é uma, uma negociação que é feita direto com a Secretaria de Fazenda, mas também vou levar a demanda, porque não diz respeito à Secretaria de Infraestrutura em si, que são as parcelas dos recebíveis que as prefeituras têm. Mas eu vou estar levando a demanda, vou levar a demanda ao secretário para que ele passe ao governador, secretário de Fazenda, secretário de Planejamento, porque a gente sabe da importância de se adiantar. E de fato, se houver um adiantamento, que seja um adiantamento que antecipe todas as parcelas, realmente adiantar junho para depois ficar as outras pendentes não teria tanto sentido. Obrigado. Obrigado. É, passamos a palavra também para suas considerações. Eu peço, deputado, só para a gente ouvir é, o superintendente. Eduardo Nascido, para que. Olá, gente. Eu tenho algumas considerações aqui sim, apesar de não serem todas é, de cunho do nosso da nossa secretaria, mas eu, o prefeito de Tocantins é o senhor. Iéder, é. Yeah. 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 Eu percebi aqui que você comentou uma obviamente que é inaceitável, né, já que vocês estão precisando de máquinas. É, nós vamos olhar em conjunto lá com o Breno o que está acontecendo com essas marcas. Parece que ele já adiantou lá que já não existe mais essa Rural Minas. Foi. É, nós vamos avaliar e vamos ver essa possibilidade, que obviamente isso é de necessidade não só sua, mas de todos. Né? Eu peguei, fiz um apanhado aqui de todos. Não né? sei, você Se quiser tirar, mais Não, bom. É... Aí seria isso. A respeito das parcelas, o Breno bem comentou também, que diz respeito diretamente à Secretaria de Fazenda, nós vamos estar acompanhando de perto também. Tá? É, a, a Mariana, não é isso? A Mariana ela é de Espera Feliz, não é, Mariana? Ela estava comentando aqui. Eu vou olhar de perto esse, essa solicitação que você fez aí também, do comerciante aí, que, né, que tem uma conta de 10 mil reais. E, de uma moradora lá que vem uma conta, parece um pouco a mais de 600, né, do coisa Pode deixar que eu vou estar olhando isso de perto e, assim que a gente tiver um resultado, a gente entra em contato com vocês. Tá bom? É, o senhor Júlio Maria é o vereador, né? É o senhor, lá de Espera Feliz também, né, senhor Júlio? Pode deixar que a gente vai estar olhando também em conjunto, seja é também do departamento lá do de obras, né, a respeito desses tubulões que não foram entregues e. Imagino que não só na sua cidade também, ouvi essa reclamação de outras cidades também, a gente vai estar, está tudo anotado aqui, e nós vamos passar isso para as recíprocas é, secretarias, tá? A gente vai estar olhando isso sim. É importante que A gente está fazendo questão de citar porque existe essas... Me perdoe, senhor presidente, pedir a palavra só para interromper. Não, sem problema. É... Às vezes fica nessas eh, regionais yeah. e a secretaria não tem conhecimento que esses equipamentos já comprados e pagos pelo Estado estão enferrujando. Olha, sim. Sim. E nós precisamos dele. Claro, claro. Então, o que precisa é acelerar a logística. Eu estou a 8 quilômetros de uma sede. Sim, sim. Que distribui para a região. a gente tem conhecimento, esses materiais estão vinculados até à subsecretaria que eu estou à frente. De fato, o secretário recebeu até algumas demandas da própria Assembleia, se não me engano, porque no caso de tubulão, a gente vai acelerar agora a demanda. No caso de viga, a gente tem um estoque de vigas na, no pátio do DR, alguns para atender o Estado, outros para atender os municípios. Nos, no caso específico de vigas, gostaria só de deixar claro aqui, que é um procedimento um pouco diferente. A prefeitura ela apresenta o pleito, o Estado aprova, eventualmente com indicação da própria prefeitura ou da, da Assembleia, mas a prefeitura só pode retirar essa viga depois que o pegão está pronto, a mesa estrutura da ponte está pronta. Então, várias dessas vigas que estão no pátio DR já têm uma destinação. Então, a gente não pode simplesmente. Fazer uma dupla indicação, porque essa viga está aguardando um pegão ficar pronto. O que a gente tem feito lá na Secretaria agora é tentar levantar com as prefeituras o que elas vão dar conta de fazer ou não, porque tem vigas aprovadas em anos anteriores, que a prefeitura não tem recurso para fazer a ponte, que a gente poderia destinar para uma situação de emergência. Mas eu não posso destinar duas vigas para a mesma prefeitura, porque se as duas fizeram um pegão, uma delas ficaria sem a viga. Mas a gente tem conhecimento desse material, que está estocado em cinco regionais do DR, que é justamente para atender essa situação. E o fluxo de aprovação continua ainda um técnico. Para aprovar esses projetos para todas as prefeituras? Não, a gente conseguiu triplicar, hoje são três técnicos dentro da área. É, aí vocês imaginam, é. triplicou três para atender 853 Sim, municípios. Sim, mas no caso de Mataburro não precisa de aprovação de projeto, no caso de emergência a gente não vai pedir projeto ótimo, mais, então vai ser ótimo. mais rápido. Então os técnicos eles vão ter mais tempo para atender aquelas demandas que não sejam de emergência, porque de emergência elas vão seguir um fluxo que não precisa nem passar para o engenheiro-arquiteto, passa só pela parte de administrativo mesmo. Fico feliz com essa flexibilidade, viu? Tá Aqui, deixa eu só é o seguinte, bom, a, é, a nossa preocupação é o quê nós já estamos próximos ao período da safra então a panha de café inicia nós precisamos de estrada para, desu, para poder desaguar essa produção cafeira porque se o café esse ano que deu muito é, é, se porque o ano passado deu pouco teve um precinho no final caiu o preço ficou ruim esse ano é um ano de muito café café é bom e se nós não tiver estrada os produtores vão perder o café lá no seu terreiro ou na própria lavoura. Obrigado. Senhor presidente, só vou uma parte também aqui, o, re, o retorno da... da esses, essas demandas que estão levando, qual que é o prazo que vocês vão dar retorno para a gente? Vocês têm algum prazo para isso? E a segunda é, é ô, deputada, tem algum, algum caminhamento que a gente pode fazer, aquela visita para Brasília, para a gente junto fazer essa força-tarefa em Brasília? É só isso. Em relação à, à, à flexibilização do decreto de doações de materiais, a minha expectativa é que ele seja publicado essa semana ainda. A gente já mandou, já saiu da secretaria, já foi para a CTL, que é a, a, o técnico legislativo do Estado, mas a gente já tinha alinhado o texto com eles antes, então acho que vai ser que até sexta-feira a gente conseguiria ter a publicação. Aí, obviamente, que não depende só de mim, depende da parte deles também, mas eu, como já estava pré-alinhado, deve ser rápido. Em relação às outras demandas que a gente vai levar, vai levar ao Estado, aí eu não posso te passar um, um, uma data precisa agora, porque não cabe a própria Secretaria de Infraestrutura, cabe a Secretaria de Fazenda, etc. E, quanto à visita em Brasília, a gente está à disposição para acompanhá-los, irmos junto com os deputados, etc., para a gente tentar é, garantir maior seriedade na aprovação dessas demandas. É, para concluir aqui, é, desculpa... É, em relação ao comentário do senhor Manuel Franklin, né, prefeito de Dona Eusébia, não é isso? É, sobre a ajuda do governo estadual né? a gente obviamente a gente depende de verbas do governo federal mas igualmente será levado ao governo essa solicitação e vamos ver a resposta que nós vamos ter okay? Em relação ao senhor Osório né, lá do, de o prefeito lá de Raul, é, Raul Soares, Sobre o ressarcimento de verbas, é, dos, é, da, do, das verbas gastas né, em ações já realizadas. Também será levado para o governo. Nós vamos ver essa possibilidade. Ainda eu não posso te dar uma confirmação, mas quero deixar todos que aqui vocês estão sendo escutados pelo governo. Né? A gente tem ordem expressa de estar escutando vocês, ter essa aproximação. Obviamente, é um governo novo, a gente está tentando fazer o melhor. E quando a gente começa, a gente começa alguma coisa, foi o que eu falei no início: a gente precisa trabalhar juntos, primeiramente entender o entorno e se aproximar. Eu acho que é a melhor maneira que a gente tem para tentar é, é, chegar a algum, alguma meta, né? chegar a algum objetivo em conjunto. É, para finalizar, eu gostaria muito de agradecer aqui a a deputada Ione Pinheiro, o senhor Marquinhos, tá? É eu, eu, o deputado Carlos Arantes, o senhor deputado Fernando Pacheco também, o senhor presidente, o senhor Marquinhos, e nos disponibilizar, tá? Quando vocês forem ou quiserem apresentar alguma emenda ou alguma discussão no governo federal, vocês podem contar com a gente. Nós temos total é, liberdade. Do governo Zema para estar aproximando esse relacionamento entre, entre nós. Tá? Muito obrigado e muito obrigado. Vou estar disposto a qualquer momento para todos que quiserem questionar alguma coisa ou me procurar diretamente lá na, na sede, na Secretaria de Desenvolvimento Econômico. Muito obrigado. Obrigado, subsecretário. Passamos a palavra agora também para as suas considerações finais, nosso colega deputado Fernando Pacheco. Bom, é, eu esperei por esse momento, porque eu acho que é o momento culminante para nós né, sabermos o que nós vamos fazer daqui para frente. E quero agradecer nas informações que o Breno e que o Eduardo Narciso nos trouxeram. Né, essa questão da CETOP disponibilizar atendimentos lá em UBA em outras cidades é muito importante para as prefeituras preencherem corretamente, é muito válido muito importante. Questão também do decreto, que será publicado agora, facilitará muito vigas, tubulões, bueiros, mataburros. Isso é um grande passo, talvez até para o governo, é oportunizar isso como um costume permanente, né? já visto que dá para fazer controle também, sem ter essa burocracia, até porque o novo ele preza pela desburocratização. E o, o Eduardo também ele foi... Muito positivo na questão dos planejamentos orçamentários, poder ter remanejamento, e aí parou. Então, aí vem a minha crítica, não a eles, e é uma crítica construtiva também, ela não é para prejudicar, é para nós, deputados, continuarmos atuando aqui. Eu pretendo agora duas horas ir para a tribuna para falar dessa audiência pública, é um primeiro passo muitos requerimentos, eu irei elaborar, inclusive um a presidência já elaborou aqui, para atender o pedido do Ieder, o que é para fazer um requerimento de buscar informação desse patrimônio lá da Rural Minas, que está né, perdido e sendo mal aproveitado, mesmo que ele não possa ter ele é, um, é, ser um bem é, inservível, mesmo que ele seja inservível, ele tem que ter uma destinação, não ficar né, do jeito que está. Agora eu faço as minhas análises do seguinte modo que muitas perguntas para mim ficaram no ar. Né? O Estado vai disponibilizar algum recurso do próprio Estado e eu desculpe Eduardo, eu discordo plenamente quando ele fala que tem que vir do governo federal. Não, o Estado tem arrecadação, o ICM, o IPVA, ITBI, um monte de outras tarifas, o Estado tem. Não vem do governo federal, não. Se nós ficarmos com essa muleta de esperarmos o governo federal nos mandar e aí sim fazer, já era. Isso aqui não serviu para nada. Me desculpe a sinceridade. O Estado tem arrecadação. A Fazenda, esse nome, é sinônimo de arrecadação. Não é de finanças, não. É de arrecadação. Então, ela tem que oportunizar o que arrecada em investimentos nas prioridades. O que nós estamos atravessando aqui é prioridade. Está falando ali do escoamento do café. Olha só, uma coisa que já vai está surgindo em breve. Eu estou sabendo que a BR-267 entre Bicas e Rio de Fora foi interditada hoje de manhã. Não dá para trafegar. E aí, entre Mercês, entre Rio Pomba e Silveirânia ou Mercês, metade da pista cedeu. Então, vai haver recurso? Vamos divulgar isso, vamos programar isso, vamos fazer um controle, um pare-siga, porque meia pista lá vai cair carro trafegando por meia pista na ribanceira que está lá perto de Silveirânia. E aí tantos outros problemas lá em Tabuleiro já caiu, né? É, pontes, igual foi falado aqui, Raul Soares, tanta situação perigosíssima de risco de fatalidade. Então essas perguntas ficaram no ar. O Estado vai Está com algum recurso? Agora é o deputado que tem que atuar. que eles não têm essas respostas, a culpa não é deles, não. É do governador, do secretário, primeiro escalão lá, que tem que dar respostas. Outra pergunta, vai haver incentivo aos atingidos, seja municípios e famílias? Veio para cá, eu fui até relator da isenção de segunda via, de carteira de identidade, certidão de nascimento, casamento, documentos do... do da licença veicular e tantos outros. Poderá vir muitas outras coisas para quem foi atingido. Tem prefeituras isentando IPTU. Então, por que, que o Estado também não pode ver isso com cuidado? Outra questão. Cadê o cronograma de trabalho das políticas públicas para enfrentar essa situação? Eu não vi data de nada, prazo de nada. E, mais uma vez, a minha crítica não é aos técnicos. Eles fazem o que é planejado por pessoas para ser cumprido, aí eles fazem a execução e o controle, implementam e fazem o que preciso for. Então, não é a crítica ao que foi falado aqui pelo Breno nem pelo Eduardo, de forma nenhuma. É uma questão de constatação para nós, no plenário, falarmos disso para a sociedade mineira e produzirmos proposições. Que possam incentivar e também cobrar o que a gente esperava que fosse falado aqui, não foi. Mas não é culpa de quem aqui está, é culpa do governo em primeiro nível. E dessa forma, por exemplo, o BDMG, que foi falado pelo deputado Ione aqui, pode fazer empréstimo a juros subsidiados para comércio e indústria que foram atingidas. Já teve isso no passado recente. Então, por que não foi falado isso aqui? que não passaram nenhum horizonte de informação objetiva para o corpo técnico fazer isso quem faz é o político não é o técnico o técnico espera o político porque é o político que está no comando outra questão eu não consigo entender o município de Muriaé que já foi castigado não foi por três ou quatro não anteriormente também porque a bacia do rio Muriaé é outra bacia diferente da bacia do rio Pomba e lá Está sendo castigado severamente há muitas temporadas sucessivas. 22 mil? Isso é uma piada. Então, que controle que é esse da, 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 da verba federal que vem 700 mil para um, 22 mil, 22 mil para um, que foi talvez um dos mais afetados. Então, está havendo muita necessidade da intervenção de nós, deputados, no processo. Está desproporcional, está fora da questão compatível e está incoerente, para não dizer críticas piores. Eu, sinceramente, saio dessa audiência pública com expectativa muito baixa. Eu esperava ouvir do governo muito mais. Mas eu quis constatar isso em audiência pública. Você está documentado em ata, em vídeo e tudo. Nós vamos trabalhar isso. Você não vai parar aqui, não. Sequer saio daqui com alguma esperança de ver os municípios serem atendidos. Nesse primeiro momento. Então, por isso, que é uma luta contínua. Nós temos que seguir. Podemos desistir, não, porque se desistir, sabe o que vai acontecer? Todo mundo vai esquecer essas chuvas e só vai lembrar desses problemas nas próximas chuvas do ano que vem. Eu, sinceramente, eu espero que o governo manifeste de forma mais clara e conclusiva. Pontos que estão aí, ó, estradas caindo, casas sendo demolidas, famílias desalojadas, pontes já não existindo, percurso sendo mudado, custo sendo. E o pior, o Estado perde com isso, porque cai a arrecadação. Ele deixa de arrecadar mais, porque deixa de produzir mais. Então, é um círculo vicioso, negativo que o Estado. Acaba sendo inserido além de tantos outros que vêm acontecendo, seja da mineração, seja de outros problemas que acontecem alheio à vontade do próprio governante. E eu estarei fazendo muitos requerimentos nessa casa, provenientes dessa audiência, para o governo pronunciar de forma mais clara e objetiva. Nossa busca é por melhores e maiores informações e recursos. Mas a gente precisava ter esse momento oficial para não ficarmos também no plenário só discursando, discursando sem retorno. Então eu agradeço muito a presença dos subsecretários, dos representantes da secretaria, nos dar esse horizonte que por pior que seja é uma forma de nós termos subsídios para trabalhar com mais intensidade no que não está sendo atendido a contento. Que para mim eu estou muito decepcionado com o que o governo está tendo como horizonte, ou então ele ainda vai vai fazer o que irá fazer. Eu faço só uma ressalva à Defesa Civil, que todos aqui foram um clássico em falar que ela fez com muito brilhantismo. Eu quero enaltecer até o capitão firme, o capitão Paulo Henrique, que me deu toda a assistência por telefone. O pessoal estava em Dona Eusébio, outro em Manhuaçu, mas lá em Cataguás não estava. E mesmo assim eu me senti atendido, porque ele foi resolutivo, ele plenamente nos atendeu. E nós conseguimos entrar no decreto de emergência homologado pelo Estado. Isso foi bom. Então, esse momento de audiência é para isso. Ele não é solucionador de imediato do problema, mas ele nos dá condições de continuarmos a nossa luta e ir atrás do recurso que existe e eu volto a falar para vocês que nós não podemos ficar dependendo só do governo federal. Nós temos 101 bilhões de receitas, tudo bem que as despesas são maiores em 15 bilhões e o dinheiro não dá para o estado fazer tudo, mas para fazer as prioridades dá e sobra. Eu já fui secretário de Finanças de município, sou formado em economia e gestão econômica com ênfase em contabilidade e controladoria. O dinheiro não dá para investimentos, não. Mas para fazer a prioridade e não perder o que está instalado, dá e sobra. Muito obrigado, presidente. Desculpe se eu estendi e contem com a gente, porque eu acho que vai haver outra audiência pública. Passo a palavra aqui para a deputada nossa colega Celise Laviola. Obrigada, presidente Martins Lemos, deputado Fernando, deputada Ione. Né? Eu quero cumprimentar todos aqui presentes, estão com o fundo da mesa, é, e de uma forma muito especial é agradecer a Defesa Civil também, viu, deputado Fernando? A minha região é uma região que foi totalmente afetada, totalmente, toda ela, né? tanto ali no na Paraó como no Rio Doce, né? Então meus municípios foram todos atingidos. Nós estamos na lista e assim, dessa, dessa vez, dessa vez nós tivemos um trabalho de prevenção que evitou muitos óbitos no estado, muitos, pela realidade que a gente tem. Porque eu vivo numa região, o Coronel Rodrigo sabe bem disso, que vive praticamente em emergência. Praticamente o tempo todo, porque nós ou estamos com crise hídrica, seca, ou estamos com água demais, enchente. Essa é a nossa re realidade na região leste, ali no Vale do Rio Doce. Ou é uma coisa, ou é outra. Eu até brinco com o Coronel Rodrigo, que ele conhece já a região, porque é uma região que vive em estado de emergência. Nós não temos outra realidade, nós não conhecemos quase outra realidade. O nosso tempo todo é assim. Ou lutamos com a seca, ou lutamos com o excesso da água. E essa característica tem nos feito sofrer muito. E a gente pode presenciar dessa vez uma diferença com relação à prevenção, sabe? Que antes a gente tinha um número grande de óbitos quando isso acontecia, e hoje o trabalho de prevenção que foi realizado pela Defesa Civil ajudou muito nesse ponto. É claro, o deputado Fernando tem razão, o deputado Marquinhos já deve ter falado, que nós temos uma burocracia grande. E o maior problema que eu acho é que, além da burocracia, temos entraves, viu, deputado Fernando? Por que que acontece? Se o município ou o próprio Estado faz a obra emergencial, a Defesa Civil Nacional não vai cobrir. Isso ficou por conta de quem fez e passou. O recurso não vem para aquilo que foi feito de forma emergencial fora dos critérios e das normas que a Defesa Civil Nacional coloca. E isso é um entrave que cria realmente uma burocracia muito grande. Eu quero dizer que nós temos mesmo dificuldade, ficamos com as estradas e a zona rural totalmente prejudicada, mas eu quero aqui também dizer que. Nós tivemos, por parte do DR, né, ligado à Secretaria de Infraestrutura, o Breno está aqui representando, nós tivemos, dessa vez também, é, atendimentos em estradas do Estado de uma forma até ágil. Né? Ainda estão muito estragadas. É buraco demais naquela região ali de Manhuaçu. Né, Bruna, a gente teve essa semana conversando sobre isso. É, o asfalto está todo detonado e aí vem outra chuva. e o pouco serviço que já fez vai tudo embora de novo. Né? São uma série de coisas, pontes que caíram e que a gente está passando lá em, em, em meia ponte. Isso é direto para todo lado. Mas pelo menos a gente está tendo um passo, quer dizer, alguma coisa tenta se fazer. O que tem condições, o, o, o DR tem feito. Agora, o que a gente realmente precisa, né, o deputado Fernando colocou muito bem, é achar um caminho, uma forma da gente poder ter uma agilidade maior, de que forma que a gente pode vencer essa burocracia, porque o que eu tenho ciência é isso, que se o Estado ou o Município realizar a Defesa Civil Nacional não cobre mais. Esse serviço ficou como fora da emergência. Né? Então, essa também é uma situação que a gente arrisca, o município arrisca. Porque o município precisa de muito mais coisa do que aquilo que vai ser feito emergencialmente. Né? Então, a gente tem que ter essa preocupação para ver até que ponto é, a antecipação do Estado pode chegar para não prejudicar a recuperação do município. Né? Eu já me deparei com essa situação, os, tem vários municípios, quase todos, como eu disse, em situação de emergência e a gente tem que pensar por esse lado porque qual fazer o, o, os cursos de porque eu pus o meu gabinete para fazer a Coronel Rodrigues sabe disso sabe abrir uma exceção. nós acompanhamos todos os cursos devido ao grande número de municípios né? Eu tive a oportunidade de acompanhar todos os cursos que a Defesa civil Nacional e estadual fizeram. Nesse, nesse período, e eu fiquei muito preocupada, viu, né com essa questão. Porque se o município e o Estado correm na frente, cobrem aquilo, a Defesa Civil Nacional não reconhece mais não reconhece mais. E essa é uma preocupação séria que a gente tem que ver até que ponto a gente pode correr, até que ponto o município pode correr, até que ponto o Estado pode correr para que não haja um prejuízo maior. Com essa antecipação nossa. Essa é uma preocupação que me deixou, viu, Breno? Muito, eu fiquei com isso assim, muito impressionada, e você deve estar sabendo disso, que a gente está com muitos projetos lá de recuperação, e a nossa preocupação ao pedir né, que realize e adiante foi que nós nos deparamos com essa situação. Né? Então, eu acho que é importante a gente colocar isso, porque a até para fazer, nós precisamos fazer, precisamos correr, os municípios não podem ficar como está, isso é a realidade, mas até para fazer isso nós temos entraves. Então, a burocracia é muito maior do que a gente pode pensar. né? Às vezes, a gente quer adiantar, passar por cima dela e pode criar um entrave no final que vai ser um prejuízo. né? Então, isso tem que ser analisado de uma forma muito cautelosa, embora o prazo não exista, quem está em emergência não tem prazo, quem está em emergência não tem tempo. Quem está em emergência corre muito risco, né? Mas, infelizmente, tem que ser pensado. O critério que vai ser adotado tem que ser pensado. Eu acho que isso tem que ser. Não pode ser uma solução de imediato, né? Para que a gente não cause, é, é, pensando que está ajudando muito, não cause aí um prejuízo final, né? No, na, que a consequência acaba sendo um prejuízo final para os próprios municípios atingidos e nós tivemos muito prejuízo na zona rural, né? Isso isso é uma preocupação séria, nossa produção foi toda atingida, nossa região é extremamente é, agrícola e pecuária, né? agropecuária, nós vivemos do agronegócio, e assim foi completamente destruído, uma um enchente diferente de tudo que a gente já teve. Né? Levou toda a nossa produção, levou o comércio, né? que são as duas coisas que rendem dinheiro ali, naquela região do Caparaó ali, ou é agricultura ou é comércio. Foram destruídos dois, dois. Então, a gente precisa, sim, de agilidade, a gente precisa resolver tudo que está pendente, mas nós precisamos também pensar de que forma vamos fazer isso, Elane, para que o município não tenha, no final ainda, depois de todo esse sofrimento, depois de toda a atuação, depois de todo o desempenho da defesa civil, corrermos para um caminho e termos no final ainda um prejuízo. Eu fiquei muito preocupada com essa situação e eu achei importante ressaltar isso aqui. Né? Porque é uma coisa que a gente tem que ter consciência assim, para pesar na hora. Né? E o próprio Estado, até para adiantar e, e, e evitar a burocratização, né? fazer um, um serviço mais ágil, ele tem que fazer essa análise para não prejudicar o resultado final. Viu? Eu queria só é, deixar esse registro aqui Agradecer o, o trabalho da Defesa Civil, a, a, a CINF, assim, da forma que tem atendido a gente, porque eu vou dizer para vocês: desde janeiro, 25 de janeiro, que eu acho que eu não fico um dia sem mandar uma mensagem para o Coronel Rodrigo, tenente Coronel Godinho, então acho que ele já nem aguenta mais me ver, <laughs> de tanto trabalho. E as enchentes continuam. Semana passada, o município de central de Minas, leste de Minas, teve duas na semana duas. Então, o problema não acabou. O problema continua. E eu pergunto: nós já pensamos e já estudamos de onde está vindo essa água, de onde está vindo essa enchente? Eu tive um município que foi atingido, que não tem sequer captação, lugar para fazer captação de água. Onde está a água que atingiu o município? De onde ela veio? Né? Que estudo que precisa ser feito para a gente analisar esse tipo de, de acidente e tragédia ambiental que vem acontecendo. Né? Eu acho que nós precisamos de, de estudos e providências sérias para a gente tentar acabar com o mal, né? para a gente tentar evitar que isso perdure por muito tempo. Viu? A situação é muito séria, você conhece, nós somos de regiões próximas, estamos ali no trabalho próximo, você sabe disso. Município que não tem água. Foi atingido. De onde veio? Como veio? Por que, que isso está acontecendo? Né? Então, a gente tem que pensar para se prevenir também, que é muito importante. E eu agradeço muito esse tratamento de prevenção com relação aos óbitos, que caíram muito com relação a acidentes anteriormente acontecidos, acidentes desse porte, desse tipo. Porque eu acho que esse foi até maior do que todos os outros nós já tivemos, e o número. Já óbito caiu muito de quando das ocorrências ambientais que a gente tem é, assistido sempre, né? então esse trabalho de prevenção foi muito importante, o trabalho de formação. Do, dos municípios com relação à defesa civil aqui, orientados pela Defesa Civil do Estado e a Defesa Civil Nacional, para que eles pudessem preparar planos de trabalho e tudo, para que entrassem e tivessem homologados os seus decretos e seus planos de trabalho. Todo esse trabalho que foi feito foi muito importante para os municípios, né? E precisamos sim desburocratizar, mas precisamos pensar também em situações definitivas né? e pensar no prejuízo que nós não podemos causar no final de quem já foi tão atingido. Obrigada. Obrigada, deputada. Passa a palavra aqui para a deputada Ione Pinheiro. Obrigada, presidente. Eu estou rindo porque ele deve estar com fome, gente. Todo mundo já. Mas aqui, é só completando, eu queria lembrar que ontem né, o governador Romeu Zema sancionou duas normas para apoiar, né? As pessoas atingidas pelas chuvas no estado. É importante vocês, prefeitos, municípios, darem uma olhada. E eu gostaria de perguntar ao Coronel Rodrigo sobre esta nova lei, né, que é a 23.588, que foi sancionada ontem pelo nosso governador. Não podemos esquecer que foram duas leis, gente, que elas foram, né, iniciaram aqui nesta casa, através, lideradas pelo nosso presidente, Agostinho Patrus. Quero deixar isso bem claro, que nós não estamos dormindo, não. Nós estamos aqui trabalhando junto com vocês e né, junto com o governo. Uma sobre a questão da antecipação para os municípios uma situação de emergência, estado de calamidade, né? O repasse dos, dos recursos provenientes dos atrasos, das transferências devidas pelos estados, né? Que foi de 2017, 2018. O município, senhor saberia me informar se o município tem que requerer ou vai ser automático? Como é que o município tem que proceder, né? Aqueles que foram atingidos para ter os meses todos, né? Do ano 2017, 2018, antecipado numa parcela. Tem microfone aí perto, se eu puder falar. Então, assim, ele vai atender por demanda, não, é, vai priorizar os, é, somente os municípios do decreto. E dentro dos municípios do de decreto, porque tem esse recurso, ele, ele vai fazer por demanda desses recursos, por prioridade das necessidades. Então, é interessante. É, acompanhar né, também as demandas desses municípios. E essa, o que nós podemos dizer é que são dívidas diversas, então tem débitos de natureza muito distinta, de convênio, em termos de compromisso, e a, a, o que fica né, o, é que a lei ela vai, vai permitir, então, olhar para esses municípios de forma distinta e, e atender essas demandas aí com a maior celeridade possível. Pois é, Coronel, mas o senhor falou que não vai ter, mas o município, por hora, demanda. Mas quem vai estabelecer essas prioridades para os municípios? Porque são quantos municípios foram decretados né, decretada calamidade, foi reconhecida a calamidade? Então, a gente quer saber se vai ser todos ao mesmo tempo, porque são recursos né, que o Estado ficou devendo, né, de 2017, 2018. Se, porque pela demanda, quem vai estabelecer qual que é a demanda, se é a prioridade do município receber? O município vai ser automático? Será que vão ser todos ao mesmo tempo, aqueles que estão. Reconhecimento? Então, com, com os levantamentos que nós temos, que os próprios hum. municípios encaminharam pela Defesa Civil é, e fizeram os registros, né, e, esses municípios têm, têm uma, uma... A gente tem um, um ranking ali de, de, de demandas. E aí uma comissão vai estar é, pegando, pelo recurso disponibilizado, que não vai ser só no mês, não vai ser só de uma vez, né, ele vai pegar por esses critérios e, de, e ir atendendo essas demandas. Então eu torno a pedir ao senhor que acho que é interessante, muito importante, né, nós aqui da comissão recebermos, né, essas demandas do município, a situação clara, né, de cada Sim. município o que está pendente para nós acompanharmos juntos, que mesmo quando eu escuto aqui tanto, né, o tanto do Fernando muito bem colocado e pela Celise também. Nós sabemos que o Estado, né, recurso financeiro não tem, mas nós temos que achar um jeito de ajudar Exatamente. esses municípios. Eu acho que o jeito que nós temos hoje é através da desburocratização, colocado muito bem aqui pelo Bruno, né, também pelo Eduardo, da gente desburocratizar, mas também da gente saber qual que é a demanda do município, o que, que nós podemos ajudar em nível de Brasília. Outra lei que eu gostaria que os prefeitos também acompanhassem, gente, é essa questão da isenção das taxas, né, que é da era... Da, da carteira né, de habilitação, do certificado de registro do veículo, porque da identidade que foram destruídos. Isso tem um prazo de 90 dias, tá? Para as pessoas requererem. É importante vocês pegarem essa lei, terem conhecimento também disto. Né, a questão também da isenção de, de emolumentos e de taxa de fiscalização judiciária para uma nova certidão. De nascimento, de casamento, né, de tudo que tenha acontecido né, de registro do imóvel, também tem prazos. Então é importante vocês olharem. E eu gostaria aqui, só te completando, pedir ao, ao presidente, ao né, deputado Marquinhos, que eu achei muito interessante, muito bem colocada, a espera feliz em relação a essa questão do produtor rural, né? Essa questão. Hã? É, Reduto, muito desculpa, Reduto muito bem colocado por vocês, muito bem lembrado. Eu acho que nós poderíamos tentarmos já Marquinhos, marcar uma reunião semana que vem, tanto no Ministério da Agricultura também, em desenvolvimento regional, porque nós não podemos ficar esperando aqui. Nós sabemos as dificuldades, nós temos que pensar mais na frente não é? para ajudarmos vocês, né? Vamos fazer aqui uma comissão, da gente correr atrás, irmos atrás, né? E a mesma coisa em relação a COAB, CEMIG, COPASA e DMG. Porque eu acho que o que o Estado hoje pode ajudar, gente, eu acho que o governo não tem sido omisso. Pelo contrário, né? eu acho que pela atuação de vocês. A gente vê, né, pelas secretarias também, ele não tem o seu omisso. Mas milagre não vai ter, gente. A verdade é essa. Nós temos que ver que o governo não tem hoje esse dinheiro disponível. Mas se ele ajudar hoje a acelerar esses processos do BDMG, com certeza estará ajudando vocês. Se o governo hoje conseguir né, uma ligação mais rápida, sem burocracia, junto com o governo federal, para que esses recursos cheguem né, mais rápido para vocês, estará ajudando vocês. É igual, torna a falar, a CEMIG, né? adotar mesmo esses municípios, essas famílias, que esse projeto, né, da energia eficiente seja mesmo agora direcionado, né, que tem endereço, que são as pessoas atingidas da chuva, o governo vai estar ajudando vocês, né? Então eu acho que são coisas mais rápidas, né, que podem acontecer para ajudar vocês. Obrigada, presidente, obrigada a vocês. Tenho certeza que nós estamos junto com vocês nesta caminhada, viu? Obrigado por estar aqui hoje com a gente. É, eu agradeço, deputado Eduardo Pinheiro. E Quero também aqui aproveitar e agradecer a participação de todos. Mas, antes, eu precisava também aqui, pelo que nós ouvimos aqui da, por parte do, dos representantes aqui do governo. É, primeiro, é, eu acho que te, deveria ficar bem claro entre nós o papel de cada um. Né? Eu acho que não dá para aqui, numa audiência como a nossa, de deputados estaduais uma audiência que está falando direto com representando o governo do estado, ao mesmo tempo a gente ficar direcionando tudo para o governo federal. Eu acho que o governo federal é, anunciou aqui, né, quando esteve aqui, que estava colocando quase um bi, né, 892 milhões para ser aplicado é, no atendimento a esses municípios, é, tanto de Minas, Espírito Santo, Rio de Janeiro. Isso já foi colocado. Agora, voltamos, porque isso aqui, só que eu estou participando aqui, já é a terceira audiência sobre esse assunto, com esse mesmo tema. E em todas as três, como aqui não foi diferente, acaba ficando muito sobre o governo federal. Temos que ir lá, eu também concordo, o governo federal tem que tem a sua cota, tem que participar e tem que contribuir. Mas é importante a gente saber onde que o governo do estado vai tirar onde que horas que ele vai enfiar a mão no bolso e vai ajudar os municípios porque até agora o que nós estamos vendo vai adiantar as parcelas de uma dívida que o estado deve para os municípios eu já fui prefeito eu sei é muito bom adiantar agora mas lá na frente o prefeito vai sentir falta desse dinheiro porque ele está gastando numa coisa que não estava previsto sabe e toda a sua organização de administração vai, vai ser desfeita. Porque você está pegando um recurso que já era dele e vai antecipar a devolução de uma coisa que já era do município. E o um novo? Onde que entra aí o recurso novo que, tem, que, que o município está esperando? Porque foi um acontecido agora que não se esperava. Então, é nesse momento que a gente vê. É, que está precisando aqui, e aí nós estamos aqui com dois representantes né, das secretarias do governo, e que é importante falar para os prefeitos, olha, o governo está abrindo mão de tal recurso, vai passar para os municípios, sabe? O governo, já que pelo que tudo parece aqui que está girando tudo em torno desse dinheiro do federal, então que o governo ajude os municípios. A chegar a ter esse recurso. E não dificultando, eu nem digo dificultando, né, mas também não facilita muito. Porque quando fala que tem três técnicos, cinco técnicos para ajudar os prefeitos, ora, nós temos emateria em quase todos os municípios. E nós estamos falando de municípios que a maior parte tem uma zona rural muito extensa. E que sua economia, por menor que seja, ainda vem da zona rural, da produção rural e tudo. Por que, que a matéria não pode estar... Sendo já a, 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 o principal órgão a ajudar os prefeitos a elaborar isso. Nós ouvimos aqui o prefeito falar que vai gastar 100 mil para fazer projeto, mais ou menos 100 mil. E, ao mesmo tempo, o companheiro fala que a Fundação Banco do Brasil vai dar 40. Ora, o prefeito está tirando 100 para fazer um projeto. Então, é, é, e, e não sabe ainda se vai conseguir chegar nesse recurso. Então, é importante que a gente aqui coloque também a responsabilidade em cima de cada um que tem que ter a sua responsabilidade. Senão, é, daqui a pouco, é, nós vamos voltar a repetir o mesmo que a gente já viu repetido. Ora, ah, mas essa, essas chuvas não causaram muitas mortes, mas pelos registros que a gente tem visto, ainda foi o maior número de mortes que já aconteceu nos últimos anos. Sabe? Ah, o estrago não foi muito. Ora, graças sim, há muito trabalho de prevenção, a gente sabe que poderia até ter sido maior, né? mas também os estragos foram muitos, porque nós estamos vivendo uma outra época. Sabe? Uma época em que temos que usar muitas estradas, hoje tudo quase é mecanizado. Então, é uma outra época que tudo isso causa prejuízo. Então, é importante a gente entender sabe, que, no primeiro momento, e aí é isso que a gente parabeniza aqui: que, naquele primeiro socorro, a SEDEC foi importante, o Corpo de Bombeiros foi importante, a solidariedade das comuni da comunidade, dos moradores, foi muito importante. sabe? O envolvimento de toda a equipe municipal né, por essas cidades foi importante, sabe? Mas e agora? Porque também eu escutei que o Coronel falar e acho que o que está faltando é só definir o que que é de imediato, né? Porque é muito, é muito difícil você num momento desse, falar o que é de imediato, né? Foi falado aqui da estrada que não está tendo condições de, de trafegar. Isso é imediato, né? Aquela pessoa que está no hotel recebendo lá ajuda da hospedagem ou do aluguel, ora, talvez para nós podemos, que estamos acomodados em nossas casas, achamos que esse aí está resolvido, dá para esperar. Mas vai lá no hotel, vai lá na pensão, vai lá na casa, que a pessoa está lá com a família e não sabe até que dia. Deputado, até quando. quando. Então tem pessoas no nosso município que estão tentando sair da cidade e têm casa na roça, e mudar para a roça, inclusive é parente até uh -huh. do prefeito que está aqui do nosso lado, e não consegue ir porque não chega na casa onde ela quer ir. Então, o caminhão não chega lá. É, essa, é. essa condição sabe, de você definir o que é de imediato. Depende muito daquela que está sofrendo a consequência. Né? E isso nos incomoda, sabe? Porque, é, é, por mais que tenha anunciado recurso, tenha anunciado que o governo, é, como está colocado aqui numa reportagem anterior, aí, já há um tempo atrás, do próprio governador, falando que o Estado não ia medir esforço, que está colocando toda a sua equipe né, para dar apoio e tudo. Isso é muito bonito falar, né? mas, na prática, o que nós temos visto é que isso não está acontecendo assim. sabe? Por mais boa vontade que as pessoas têm demonstrado, tanto no governo e tudo, né? tanto que um decreto, que na última audiência que nós participamos aqui foi falado desse decreto, que o governador ia, ter, ia lançar um decreto para facilitar o acesso... Das prefeituras, sem precisar de projeto e tal. Hoje, nós estamos aqui em outra audiência, passado o tempo, e ouvindo né, um representante do governo falar que talvez até o final dessa semana vai sair esse decreto. Então, é essa pressa que a gente não tem visto é, por parte do governo do Estado. sabe? E, além disso, eu quero só reforçar a questão do dinheiro. Sabe? porque dar esmola com o chapéu dos outros é fácil. Né? Pegar o dinheiro que era do próprio município, falar que vai antecipar, é muito bom, no primeiro momento, para os municípios. Né? Mas nós temos que lembrar a consequência disso para frente, né? porque vai fazer falta para os municípios daqui a uns meses. Tá? Então, por isso é, que chama a atenção, e quero aproveitar aqui para fazer um registro e pedir aos senhores que levem para o governo. Nós já fizemos esse pedido ao DR, mas estamos aqui reforçando também, principalmente lá na SEGOV e na Secretaria também lá de desenvolvimento, que é a questão da BR-367, que isso tem se tornado um absurdo, uma vergonha. sabe Como que o governo não tem olhado, não preocupou até agora em resolver a questão da 367 que liga. É a região central de Minas, ao Jequitinhonha, ao norte de Minas e à Bahia. Sabe? Onde nós estamos lá, todos os moradores, sofrendo sabe? com a situação que está hoje a BR-367, principalmente no trecho entre Diamantina até o Trevo da minha cidade, que é Carbonita. Então, eu chamo a atenção aqui, porque não é de hoje que a gente vem cobrando e. É uma, uma, uma rodovia importante para aquela região, importante para Minas Gerais ter acesso ao norte e à Bahia. Então, por isso que a gente pede aqui um olhar sabe, por parte do governo, já que o DR, infelizmente, ainda não deu uma resposta positiva para solucionar essa questão. O mais é agradecer a todos, e antes, e antes de encerrar. Quero passar -se a segunda fase da terceira parte da reunião, que compreende o recebimento e a votação de requerimentos. Sobre a mesa, o requerimento dos deputados Marquinho Lemos, Deputado João Pinheiro, Deputado Fernando Pacheco, é, que subscrevem, requerem a vossa excelência nos termos do artigo 100. Parágrafo 5 do Regimento Interno: seja realizada audiência pública para ouvir do Banco de Desenvolvimento de Minas Gerais, BDMG, da Companhia Energética de Minas Gerais, CEMIG, da Companhia Estadual de Habitação e da COAB e da Companhia de Saneamento de Minas Gerais, COPASA, as prestações de contas do andamento das medidas e compromissos dessas empresas no sentido de apoiar os municípios e cidadãos atingidos pelas enchentes de 2020, bem como discutir outras ações a serem implementadas. Indago aos deputados e deputadas, se há alguma... Não, desculpa. Não é. o... Os documentos, o requerimento colocado em votação, indago aos deputados e deputadas, se... Querem pronunciar a respeito. Eu, eu gostaria só de fazer uma observação que é pertinente ao requerimento, a toda a audiência e tudo. No Estado, foram 73 mortes, sendo esse ano 62. Só isso, presidente. Os deputados e deputadas que aprovam este requerimento permaneçam como se encontram, aprovado. Sobre a mesa um requerimento também dos deputados Fernando Pacheco, deputado Marquinhos Lembro deputado Ione Pinheiro. É os deputados que subscrevem requerem a vossa excelência no termo do artigo 103, linha 3A do Regimento Interno, seja encaminhado à Secretaria de Estado da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, (SEAPA), à Secretaria de Estado de Desenvolvimento Econômico, SED, e à Secretaria de Estado de Infraestrutura e Mobilidade, SEINFRA, Pedido de providência para que as máquinas e equipamentos em desuso da extinta empresa rural Minas sejam cedidos aos municípios atingidos pelo enchente em Minas Gerais. Em votação, os deputados e os deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Requerimento dos deputados. Marquinho Lemos, deputado Ione Pinheiro e deputado Fernando Pacheco. A deputada que subscreve, os deputados que subscrevem, requer a vossa excelência, nos termos do artigo 100, artigo 233 do regimento interno, seja encaminhado ao coordenador da coordenadoria do de defesa civil, SEDEC, pedido informações detalhadas sobre as pendências de cada município, para a obtenção de recursos federais da Defesa Civil contra as enchentes. Em votação, os deputados e deputadas que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Cumprindo a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, dos convidados e do público presente. Convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata e encerra seus trabalhos. Obrigado.